Fala pessoal, bom dia a todos. Sejam todos bem-vindos a mais a mais um dia, mais um dominando a bolsa de terça-feira, dia 2. E para a gente começar a discutir aqui junto comigo, tá ele, Lucas. Bom dia. Isso aí, Perina, Bom dia, bom dia, pessoal. E essa terça-feira já tende ser um pouquinho mais agitada que foram os mercados ontem. Mercados na Europa já volta no feriado de Páscoa. Aqui já está um ritmo maior de notícias. A gente está na expectativa há alguns meses, mas vamos ver quando que o vai conseguir sair dessa inércia que ele está travado aqui. Por hora vamos ter um dia mais, vamos falar assim, um dia mais agitado, pelo menos pensando pela frente. Pois é. E eu confesso que começou, abril aqui. Vamos usar a gíria, né? Gíria de mercado, né? Gíria popular, vamos dizer assim. Começou com o pé esquerdo, né? Vamos lá, e nós vamos falar sobre isso principalmente ao longo desses dias aqui. E o que me chama a atenção nesse pregão e eu quero fazer logo destaque agora cedo, é o, pr o primeiro o principal destaque aqui que eu chamo são são dois. Juros e moedas, não tem nada a ver com ações. Mas juros e moedas está me acendendo um sinal de alerta aqui complicado, viu, Lucas? Confesso para você aqui que tá complicado. E nós vamos falar sobre isso. Então vamos lá. Vamos, vamos começar aqui falando de, dos mercados, né? Volta de feriado, lá na Europa. Então vamos lá. Começando lá na Ásia. Japão, 0x0. Xangai, 0x0. Hong Kong, dois de alta. Lembrando que Hong Kong estava ali perto de suporte. Beleza. O resto tudo 0 a 0. Europa. Voltando de feriado, Londres sobe 03, Alemanha praticamente 0 a 0 e Paris 0 a 0. Bolsa Americana caindo 03. E o Bitcoin 6 de queda. Bateu resistência, voltou de novo, está com dificuldade. E aqui que eu quero dar o destaque. Treasury 095 4.35 as de 10 anos. O DXY R$104,90. O nosso DI33 aqui, que é o está mais negociado aqui, até preciso ver se já mudou para o 34. Já está em 11,12. 11% e 12, 11%, 12. E o dólar passou de R$5,00 de novo. Está testando resistência. Então nós vamos falar sobre tudo isso agora. Vamos lá. Começando com o Nikkei. 0 zero zero, Então tivemos um dia de queda. Por enquanto, isso aqui tendência de alta, está no suporte, realizando aqui na média móvel, nenhum sinal ainda de retomada, mas por enquanto tudo dentro dos conformes. Xangai. Né? Né? Xangai 0x0 zero zero, na região de resistência. Beleza, não passou. Deixa um candle de reversão aqui, mas tem fôlego, vamos falar assim, né? até para uma realização nos próximos dias. Hong Kong. Hong Kong, isso voltou a subir apontando para cima até aqui o balanço que a gente vê é positivo né um retomando para cima outro parando de cair que é Japão e Xangai ali na região de resistência beleza vamos para Europa Europa a gente olha aqui volta de feriado então vamos carregando aqui os, os gráficos e isso Paris, Alemanha, quer dizer, Alemanha, 0 a 0 está na máxima histórica, hoje marcou nova máxima histórica, está aqui. Ah, mas isso é um candle de reversão. Tudo bem, mas está firme. Alemanha, a Alemanha não, Paris também, não chegou a marcar máxima histórica no Intraday, mas ah, perdeu força. Tudo bem, mas está acima, aqui tem até espaço para uma realização, está tranquilo. Londres, marcando novas máximas, indo buscar aqui esse topo. Né? tá um pouco esticado mas está firme né? sem sinal aqui de realização beleza beleza S&P vamos colocar aqui o futuro do S&P tá então colocando aqui o índice futuro do S&P realizou um pouquinho ontem hoje realiza um pouco está acima da média está tranquilo aqui a tendência de alta por hora agora vamos para o Bitcoin antes a gente entrar nos juros e no dólar Bitcoin Bitcoin chegou aqui a, a bater essa região de novo e devolveu. Então, sentiu. Tá? Perdendo aqui os 60 mil, tem espaço para realizar mais. Tá? Então, quem está posicionado curto prazo aqui é os 60.700. É aqui que é o perigo, tá? Beleza, mas ainda está em alto, está tranquilo. É aqui agora que começa a me preocupar. Começando com as Treasuries. Vamos lá. Treasury. Ontem subiu forte. Saiu os dados ontem. Hoje subiu indo de novo. Está na região de resistência. Só que está um passo de entrar num cenário de aversão a risco. Tá? Eu... Eu, com a minha... Com, com a minha... Vou, vou, vou colocar aqui. Com a minha falta de conhecimento... Eu não consigo entender por que, que esse... Todo mundo fala que juros vai cair, por que, que esse juros está subindo? Só que coloca um... Né? Eu não tenho conhecimento suficiente para explicar isso aqui para vocês. Né? Só que isso aqui, graficamente, é um cenário de aversão a risco. Só que, se fosse um gráfico de qualquer ação, eu ia falar que isso aqui é uma baita compra. Tá? Então, é isso que eu quero dizer para vocês vem o Queiroz aqui a gente lê relatório a gente ouve o presidente do banco central que vai cortar juros e por que, que esse cara aqui está subindo está armando isso aqui isso aqui é uma bela de uma compra isso aqui sobre uma a treasury isso aqui seria um movimento de alta e treasury subindo é um peso a mais para equities e aí eu não consigo entender por que que está tão firme e as treasury está aqui ó tá tá batendo né não andam os melhores movimentos autistas são quando tá tudo. Só que vai nem que for num movimento curto, né? Isso aqui vem para baixo e as e, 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 e as bolsas só aqui. As bolsas estavam subindo mesmo com a Treasury subindo. Tudo bem, beleza. Mas você não estava num ponto num lindo ponto de compra. Então isso aqui começa a me preocupar, tá? No Brasil, o que, que a gente tem aqui? Ó? Treasury, a, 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 a de 10 anos. Né? A 33 aqui também. Ó. Passou. E agora ontem passou de novo. 11,5. Ah, mas chegou a média móvel de 200. Tá, tudo bem. Chegou. Beleza. Só que um começa a entrar num patamar interessante. Mas é mais um pontinho aqui de... Ó, vai subir mais. Tá? Vamos pro... Para o dólar, antes da gente fechar. O dólar DXY está lá na resistência. Passando essa região de 105 aqui, ele vem buscar o 107, que é o mesmo nível de dezembro. Então, repara que, as, que o dólar DXY aqui versus as outras, as outras moedas está voltando a ganhar força com as Treasuries batendo 4,35. Então, está tudo alinhado isso aqui. Só que as bolsas estão para cima. Então eu tenho hoje um cenário. Qual que era o cenário de novembro a dezembro? Ó? Ó. Começou novembro até dezembro. Nós tivemos o rally, lembra? Então nós tínhamos dólar para baixo. Nós tínhamos novembro a dezembro. Ó. Treasury para baixo. E bolsa começou a subir. O que a gente tem hoje é Bolsa lá em cima e treasury e dólar agora beliscando um ponto para subir mais. Isso não me cheira um cenário de curto prazo. Então tem que tomar um pouquinho de cuidado aqui, tá? Ou isso aqui bate na resistência e volta, ou a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado, tá? Bom, não vou me alongar muito, mas era isso que eu queria trazer aqui, que me chamou a atenção. Dito isso. Eu dou uma pausa aqui, chamo o Lucas já para comentar o Namídia. Então diretor, solta a vinheta e vamos embora. Olá, pessoal. Hoje a gente tem um dia um pouquinho mais agitado hoje, especialmente aqui falando dos Estados Unidos e Brasil. Vamos começar nas commodities. Minério de ferro teve uma alta importante de ontem para hoje, da Aliança, 3,09% foi um dos fatores que ajudaram a segurar o índice ontem. Ontem o setor de bancos teve uma queda forte, que é bastante relevante na bolsa. Na contramão, o petróleo e especialmente várias as minerações de energia seguraram um pouco desse movimento. Pode ser que essa alta da aqui também seja algo que vá repetir um pouco o movimento de ontem e segurar as ações de mineração e siderurgia aqui. Então, atenção a isso e o petróleo também sobe. Uma intensidade menor, mas a gente vê o brand subindo aqui 0,97, 0,78 para casa de 88 e WTI sobe mais um pouco, 1,51% para casa de 84 88. Então as duas commodities aqui que a gente mais olha, as duas em alta. A gente vai ter alguns dados de China e Japão para sair na madrugada de hoje para amanhã. E a mais composto de serviços de março deve sair na China às 10h45 no nosso horário, 10 da noite e quarenta no nosso horário. E a SP deve publicar o PMI Composto de serviços de março para o Japão, às nove e meia da noite, no nosso horário aqui também. Então, atenção para isso, para quem olha mercados asiáticos aqui. Na Alemanha, a gente vai ter daqui a pouco, às 9 horas da manhã, o CPI de março, na versão preliminar, e é o, na verdade, o único indicador que a gente tem mais relevante no mercado europeu vindo hoje. Volta de feriado por lá, o ritmo ainda está um pouquinho mais desacelerado. Estados Unidos, aí sim a gente tem um dia mais. Intensos, com falas de vários membros do FED, de fala de uma diretora-gerente da FMI e alguns outros dados. Hoje, por exemplo, a gente abre de indicadores com o um relatório de outros de emprego referente ao mês de fevereiro, às 11 horas da manhã, junto do dado de encomendas de indústria, para o mês de fevereiro também, ali às 11. Então, cuidado que a gente vai operando day trade, esses gráficos menores ali no dólar, por volta às 11 da manhã. E. O foco hoje vai ser dividido entre esses dois indicadores e algumas falas de membros do FED vão acontecer ao longo do dia inteiro, hoje praticamente. A gente vai ter a primeira fala de um membro do FED às 11h10 da manhã, depois às 1 da tarde, aí às 1h05 da tarde. Então, duas falas acontecendo praticamente ao mesmo tempo. E finalizando às duas h da tarde, ele é com o um quarto membro do FED em um evento, podendo discursar sobre a situação da economia e tudo mais. Então, atenção hoje nos Estados Unidos para os membros do FED e as falas que eles podem acabar dizendo ao longo aqui do pregão. E Não esqueça também do FMI. A gente vai ter a diretora-gerente do FMI participando de um evento nos Estados Unidos às três e meia da tarde. Então, um dia lá nos Estados Unidos vai ser bastante pautado por falas de autoridades monetárias, seja do Fed ou do FMI. Então, bem, muito cuidado com isso, porque são eventos ali que abrem bastante espaço para falas que podem causar mais volatilidade. Então, nisso a gente tem que ficar atento. Basicamente, o pregão inteiro. Com o que, que eles vão falar aqui no pregão de hoje. Brasil, a gente teve já alguns dados aqui que saíram pela manhã, a maioria é publicado pela GV, mas também tem um dado do IBGE que vai sair daqui a pouquinho. E o nosso dia de indicadores econômicos fecha mais cedo. Começa mais cedo, às 8 também encerra mais cedo. A gente vai ter um impacto de quase tudo hoje, logo na abertura. 8 da manhã, a GV já soltou dois indicadores, o IPCS das capitais referente ao mês de março, e a confiança empresarial também, referente ao mês de março. Atenção para esses dois aqui, logo na abertura. O Banco Central publicou a pesquisa FOX às 8h25 e a nota de crédito do mês de fevereiro às 8h30 também. Então, já tiveram esses quatro dados agora pela manhã. Daqui a 15 minutos, 16 minutos para ser mais exato, o IBGE deve publicar o IPP de fevereiro também às 9h. Então, a gente tem quatro dados aqui, seja do IBGE, do Banco Central ou da GV. Para refletir logo na abertura, então atenção para esses quatro aqui, que vão ser bastante importantes no pregão de hoje. Depois disso, ao longo do dia é só prestar atenção nos Estados Unidos. Mas aqui no Brasil, uma coisa também: o ministro da Fazenda deve é participar de um evento aqui às 17 horas, então cuidado com esse ponto também. Nosso mercado já vai estar fechado, mas pode trazer um pouquinho de volatilidade, seja para o finalzinho do nosso pregão na no aftermarket ou para o pregão de amanhã. Mas é isso, Perinandia, hoje pelo jeito pautado pelos Estados Unidos e nos Estados Unidos a gente tem que ficar de olho aqui nos membros do Fed, vão ficar falando praticamente ali das 11 e depois dali da frente até o finalzinho do pregão. Então vamos lá, pelo que eu vi aqui, eu acho que eu consigo entender que o mercado está de olho realmente no que esses caras vão dizer, porque o mercado está tá no limite ali, ou vai ou racha. Mas vamos lá, vamos rapidão então de falar de Ibovespa e em seguida já ver o que, que tem aí para a Swing Trade aí para hoje. Então, diretor, vamos para o Ibovespa. Solta a vinheta e vamos embora. Apesar desses pontos que eu levantei sobre riscos, por aqui o Ibovespa está travado. Né? Ontem foi um balde de água fria, na né, expectativa de que pudesse buscar o 131. Ontem caiu. E hoje, provavelmente, de novo, nós vamos voltar aqui a criar a expectativa de, quem sabe, testar suportes. Mas por hora, é um Ibovespa travado que vem se alimentando dentro desse intervalo entre o 124 e 131 neste 2024. Então, não tem muito que inventar a moda aqui, não. É ficar atento ao 124 e 800, do lado da baixa. Se perder, aí sim a gente começa a mudar um pouquinho o cenário. Mas por enquanto, não vou me alongar muito, cenário travado, continua um pouco mais do mesmo. Dito isso, Lucas, bola tá contigo aí. O que, que tem para hoje? Pensando aí em swing trade. Então vamos lá, pessoal, rapidinho aqui. A gente tem mais seis operações para pra hoje, três compras e três vendas. Algumas das compras aqui, inclusive, nomes que a gente carrega de ontem que acabaram não acionando. Nas vendas, isso já não vai ser muito possível, porque das três vendas que a gente teve ontem, as três acionaram. Então só tomar mais cuidado com os stops, dá uma pequena atualização. Mas para hoje a gente vai ter na compra de Semig, Igual e Marfrig, tão próximos aqui dos pontos, que está um pouquinho mais distante é a Marfrig, mas isso aqui também é um pouco reflexo da volatilidade do papel. Aqui nas vendas a gente tem três nomes diferentes, a gente vai passar um pouquinho mais aqui por esses então: Venda de BRF, Ipera e Santander, ali com aquela operação que a gente já está acompanhando faz umas três semanas aqui, quase que não aciona. Mas vamos lá, dá uma olhadinha nos gráficos de cada um aqui. Vou colocar isso desse lado e cadê a Profit? Pronto. Começando aqui por CEMIG. A gente já teve um swing trade com sucesso nesse papel, que foi dessa resistência até a próxima mais forte. Agora a gente vai ter uma segunda fase desse mesmo movimento. Se esse ativo conseguir superar essa resistência no 2,87. Nosso ponto de entrada vai ser no 12,89, um pouquinho acima dessa resistência forte ali do gráfico diário. Stop na região de e 12,19, região de média maior de 200 ali com alguns fundos no gráfico de 30. Objetivo não para e um, 13,59. Aqui o objetivo não vai ter nenhuma resistência no meio do caminho, porque aquele 12,87 para a é mais para histórica. Então aqui um setup clássico já que nós para a Igual, esse aqui bem interessante também. Um ativo que no médio e longo prazo está apontando um pouquinho mais para baixo, mas agora se ele superar esse 10,42, abriria espaço para uma recuperação bem forte aqui no gráfico de 30. Então já está em tendência de alta, inclusive, aqui no gráfico menor. A gente entraria na compra aqui na região de 10 44 um pouquinho acima do 10,42. Stop na região 10.09, média 9.200. Nosso stop clássico. Com o objetivo no 1079 A gente vai ter uma resistência ali para igual no R$10,70. Então, na hora que começar a chegar perto ali, a gente vai tentar trazer esse stop para o 0 a 0. Por último, o um Marfrig nas compras. O ativo está bem próximo dessa resistência forte, também no gráfico de ar, nos nos 10,56. Nossa compra vai ficar um pouco acima disso, no R$10,58 ali no primeiro fundo que tem mais próximo da média móvel de 200 para esse papel, na região de 9,94. O objetivo no 1 para um vai ficar em 11,22, bem antes da próxima resistência. Então, aqui para frio seria uma entrada numa tendência de alta que pode levar o papel um pouquinho mais para cima, retomar uma tendência de alta no médio prazo. A gente vai tentar participar um pouco desse movimento no gráfico de 30. um para as vendas, então. BRF começaria já a apresentar algum sinal de reversão na tendência ali no curto prazo para a média móvel de. De 200, se perder esse região de 15,67, que é onde a gente vai entrar com a nossa venda, na, no gráfico de 30, isso aqui já significaria uma tendência de baixa e o nosso stop ficaria ali nos 16,56. Então, entrada no 15,67, stop 16,56, o objetivo aqui nessa venda de BRF, 14,78. Antes também do próximo suporte que esse papel possui ali mais para baixo. E pera. Esse aqui, perda de suporte, o um suporte mais fraco, tem que ser um swing um trade mais preciso, tem que ser um pouco mais rápido. Mas olhando aqui o gráfico de 30, o suporte ali que o papel tem perto, na região 31,90, a nossa entrada vai ficar um pouco abaixo disso, na 31,89. Stop ali no 33,09, é o primeiro topo que a gente vai encontrar nesse papel aqui, no gráfico de 30, e o objetivo não para 1, nos 30,69. Esse é importante porque vai ficar um objetivo antes do próximo suporte forte, ali na região de 30,43. Então. Swing trade na venda aqui. E o último, nossa já clássica operação de Santander, que pelo jeito não está acionando por nada, mas vamos voltar com ela aqui. Alguma hora o papel vai cair, pelo jeito. A gente tem aqui uma venda posicionada nos 2794 embaixo daquele suporte já bastante forte, no 2797 O nosso stop inicial vai ficar na região de 2847 E o objetivo na região de e 27,41, também antes do próximo suporte. Esse aqui é um swing trade ali que eu me acompanha nas últimas semanas. Já está acostumado a gente falar dele. Ainda não acionou. Vamos voltar com ele aqui porque essa venda vai ser interessante. Claro, quando acionar coisa que ela não tem feito. Já tem aqui terceira semana que ela vai sem acionar e tocar esse suporte. Mas é isso, pessoal. A gente tem seis operações para hoje. Três compras e três vendas. E vamos ver o que, que aciona. Ontem foi um dia que um número bom de operações acionaram. Vamos ver se hoje vai ser parecido. Hoje foi um tempo dia bom para swing trades. Então, tá bom, parece que tem gente aí com a gente já, meu. Não perde tempo, né? Pois é, o cara tava bisbalhotando aí tudo que a gente tava vendo aí, falando aí. É isso aí, produção? Tá por aí o nosso querido Igor também? Olha ele aí. Tô tá por aqui, Tô acompanhando é a transmissão. Ele. Já preparando aqui o terreno para começar o Visão trailer daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho, não, é né? Quem é sabe já emenda aqui. Boa. Então tá bom. Então vamos direto. Então, já que você tá mandando bala aí, vamos embora. Então, vamos nos despedir aqui e, e depois, por volta das 10 e pouquinho, a gente tá de volta aí. Quem que é o nosso convidado hoje, ô o, o, o Lucas? Nosso convidado hoje é o hoje William, Setor de bancos. Boa. Temos o Will ali às 10 para falar rápido, setor de bancos. Boa. Então nós já vamos emendar já, já vamos entrar 10 horas, 10 e pouquinho ali já com o Will. Falando sobre bancos. Então, bom Visão Trader aí, Igor. Até, até mais tarde. Solta a vinheta Isso aí, pessoal. Até mais tarde. até aí para o nosso querido Igor. Nosso... Então, vamos lá, pessoal. Já seguindo aqui, né? já emendando no Morning Call aqui do Dominando a Bolsa. Já vamos seguindo para o Visão Trader. Daqui a pouquinho começaremos aqui o leilão né, para abertura de dólar e índice, mas já vamos atualizar um pouquinho do cenário do que foi ontem. Né? Foi um dia muito consistente né, dos dois principais contratos que negociamos aqui, tanto o dólar quanto o índice. Eu digo consistente na tendência que eles definiram logo ali na parte da manhã. Né? Não tivemos sinais no índice de reversão daquele movimento vendedor. Né? Logo a partir ali das 10h30, abriu o mercado norte-americano, pesou, perdeu as médias, só foi lateralizar, só foi perder intensidade lá na última hora de negociação, mas aí já era tarde, né? Sem tempo ali para ajustes, repique. Então foi um fechamento bem pesado aqui na nossa Bolsa. Já o dólar foi para a direção oposta, né? O dólar, que, o dólar que abriu com gap de baixo. Ele abriu com gap de baixo, rapidamente fechou, renovou resistência. Ontem, no giro do mercado, eu destaquei um rompimento importante que o dólar fez. Vou puxar aqui a série histórica para mostrar para vocês, né? Ele fechou acima da máxima, né? renovou o máximo em fechamento dos últimos quatro meses. Né? Isso é importante, porque aquela trava que nós estávamos vendo ali entre 4,95%, suporte mais próximo, e a resistência do 5,02% foi deixada para trás ontem com um candle de força. O volume ontem também acima da média. Então, será que o dólar vem agora para dar aquele esticão né? depois de um rompimento de resistência? Próximo alvo será o patamar lá dos. 5,17, esse topo deixado lá em outubro do ano passado. Então, é uma sinalização para compras em dólar, tá? Voltando aqui para o cenário de day trade, uh, e já com esse viés, pessoal, a expectativa para hoje não dá para ser diferente, mesmo com essa. aí ah, mas ele fechou o pregão de ontem, perdendo um suporte, testando um suporte. Se perder esse patamar, é gatilho de venda? É, né? Mas o ímpeto que o, o, o contrato trouxe para a gente ontem foi na compra. Então, se ele fizer isso aqui, olha. Ele vem para esse movimento, testa o suporte e volta a apontar para cima. No viés para operações, voltará também a ser de compras. Igor, e quais são os gatilhos? O mais importante, o topo mais importante sem sombra de dúvidas é a máxima de ontem do 5,086, né? 5,08, uh, trazendo aqui para a cotação de dólar à vista, né? Mas 50,86 ou ou se ele abre com gap de baixa e se recupera, se ele faz isso, ó. Se recupera no início do dia, o gatilho para compra eu já vou colocar aqui nesse topo imediato do 5074. Tá? Vamos ver como que vai ser essa abertura, mas o viés para dólar, na minha visão, é para compras. Igor, e o índice? O índice na direção oposta, né? O índice não dá para pensar outra coisa a não ser vendas perdendo a mínima de ontem para seguir a tendência mais forte que o. o... O mercado mostrou para a gente ontem. Então, o gatilho inicial será aqui no 127.305 pontos. Exatamente a mínima de ontem. E o um cenário inicial de recuperação, um cenário inicial de reversão de tendência, passando aqui a resistência dos 127.600 pontos, tá? 650 nessa região. Então, essa lateralização da última hora, né? da parte da tarde de ontem, na verdade, né? Ela definiu bem os pontos para a gente de atenção. Para o início de uma reversão de tendência ou continuidade da baixa. Gatilho fixo. Gatilho fixo é só o da venda. Eu já conversei com vocês em alguns momentos essa etapa, inclusive, né? Tendência, lateralização, o movimento a favor do fluxo anterior, a gente pega. O movimento contrário, no caso aqui seria a alta, nós precisamos do pivô, nós precisamos do zigue-zague para voltar a pensar em compras aqui no índice, tá bom? Então, gatilho mais bem montado para dólar é compra para índice venda. Agora sim vamos nas mensagens de vocês. Aliás, né, antes disso, vamos falar das operações de ontem. Tivemos um resultado negativo ontem nas nossas entradas aqui em Day Trade. Né? Foi amenizado okay, pela venda de azul, não pegou objetivo, mas saiu parcial ali nos 2,86. Quando o papel recuperou, já tinha ajustado o stop ali para máximo 15 minutos. Então saiu com leve ganho, né? em percentual foi um 0,8, mas em financeiro foi na casa de R$107,00. Ah, Igor, como assim? Né? 1% da 107 não deu objetivo, 2,5% lá deu 300 Pois é, né? porque nós ajustamos o financeiro da entrada. Então, tenda. Nós tínhamos, todos que estão em verde aqui foram as operações que acionaram as ordens que nós tínhamos pendurados ontem. Tá? Então, tenda. Foi um stop cheio, né? arriscamos uma operação em tenda, era um papel mais dinâmico, fechou a semana passada muito bem. Né? E nós antecipamos o gatilho. Tá, eu sei que ontem né, era um dia com feriados, volatilidade esperada reduzida, mas os futuros nos Estados Unidos apontavam para cima, tenda vinha de um pregão muito bom. Nós antecipamos o gatilho em relação ao topo principal. Né? Então, tentamos pegar no ponto intermediário dos 12,89 para levar lá na resistência dos 13,23. O papel acionou, andou um pouquinho, mercado desandou ali a partir das 10,5. O papel voltou e voltou forte. Né? Foi uma das piores performances ontem do... Setor de construção. Tá, então, estopamos essa operação cheio, 300 reais de prejuízo. Guerdal ficou naquela, o pregão inteiro, né? Hora de terreno positivo, negativo, mas fechou ali praticamente no zero a zero, queda de 0,09%. Então, leve prejuízo aqui de R$ reais, E Azul amenizou um pouco a situação. Azul que, por detalhe, não pegou o objetivo cheio, né? Ficou ali a seis centavos se não me engano, do, do objetivo. Voltou aí no período da tarde. Mas ainda assim com ganho, né? amenizando. Então, no pregão de ontem, nós fechamos aí com um saldo negativo de 218 reais lá para o nosso histórico. Tá? Para hoje, eu já vou antecipar para vocês alguns nomes. Guerdal continuará aqui. O Lucas comentou de igual com vocês no, no Swing Trade. O né? um cenário é muito parecido. Nós vamos aqui em GGBR pela liquidez. Para quem quiser arriscar um pouco mais ainda e trade, acaba sendo o um nome que eu acompanho mais aqui com vocês e já vou falar outro que eu já vi no chat e também tem mensagem, né? Já tivemos solicitação de um dos nomes que eu quero comentar aqui com vocês. Opa. Tem dois, tem um zero a mais aqui na data. Agora sim. O nome que nós vamos arriscar uma operação de day trade ontem pela formatação do que foi o dia, né? Pelo volume muito acima da média que foi apivida. Né? Então já vou colocar aqui para vocês um nome que na minha opinião Dá para pensar em day trade. E outro nome, que depois de muito tempo, né, foi pergunta, foi assunto, sempre assunto aqui no, no nosso chat, né o principal nome da Bolsa Brasileira, voltando naquelas naqueles pontos de extremidade pós-gap. Não sei se houve pergunta aqui, mas Petrobras dá para a gente avaliar. Eu sei, teve notícia. Teve notícia em movimento na empresa. Então, tem que esperar como que vai ser o leilão de abertura. Mas alta no, no, no petróleo. Né? O papel vindo de uma sequência positiva, chegando nas máximas lá pós-gap, uh, pós né? Aquele gap de 10% já está na máxima daquele movimento. Né? Já vai trazendo cenário mais positivo a curto prazo. Day trade dá para pensar. Então, depois, de, ó, muito tempo sem olhar para Petrobras com ímpeto de operação. Hoje volta esse nome aqui na nossa lista, tá? Com possibilidade de entrada. Então já temos três nomes potenciais em compra e venda. Já vamos falar mais dois aqui, né? Que eu já vou colocar para vocês. Primeiro deles, gol. Né, eu já vou apagar. Na verdade, vou apagar aqui esses dados que era da operação de azul ontem. Uh, gol. Tem expectativa de day trade e outro nome que o Silvio acompanha bastante. Acho que ontem até nós fizemos uma análise desse nome, né? que vou, vou apagar aqui em verde, porque nós vamos avaliar os pontos. Né? Eu vou comparar azul com gol. Mas outro nome, B3. Né? B3 volta a perder mínimas, né? volta a, a acionar gatilhos em para venda, fechou quase na mínima do dia e com espaço para continuar ainda mais se o mercado hoje der sinais né? nessa primeira hora de negociação pesados, né? vendedores. Então, Vamos lá, já temos aqui alguns nomes mapeados para comentar com vocês. Gol e B3 para venda, Gerdau, Apvida e Petro na compra. Agora sim, vamos nas mensagens aqui de vocês. Uh, dólar índice já abrindo negociação, dólar, o, o índice abre com leve gap de alta, sem sinais, sem perspectiva ainda para operação dólar, com gap lá embaixo, hein, sinalizando um gap lá no 5,03. Se abrir desse jeito, pessoal, se abrir nessa formatação aqui mesmo, nós vamos pensar aqui em uma entrada em, uh, no setup de fechamento. Dependendo da formatação do candle, se ele fizer um candle de reversão aqui embaixo, eu já vou arriscar operação em compra em dólar. Certo? Vamos ver como que vai ser essa abertura inicial aqui para a dólar. Vou até deixar ele na minha tela e os outros contratos, né? outro contrato, na verdade, de índice, vou deixar na minha tela secundária aqui para ver como que ele vai negociando. Mas pela formatação do gap, que chama a atenção... Para acompanhamento ao dólar. Vamos ver se vai abrir desse jeito mesmo, tá? Agora sim, vamos nas mensagens de vocês aqui. Muitas mensagens, já vejo, né? Ah, começando aqui pela mensagem do Claudessi. Bom dia a todos. Like ok, favor analisar Petro e Apvida. Claudessi, já foi certeiro nos nomes aí que eu estava acompanhando, hein? Petrobras, né? Sem sombra de dúvidas. Ah, e tem outro, né? Só que esse aqui mais para operação longa. Quem quer operação mais longa? Banco ABC. Eu tinha fio. Aqui com vocês, ó. Renovou Top Histórico, é o um nome do nosso Oportunidades da Semana, filtro acionado. Hoje pode dar o gatilho, pensando naquele prazo mais longo, tá? Mas de fato, Petrobras e a Apivida estão totalmente no acompanhamento para hoje. Devem estar né, no acompanhamento. Um, a maior alta do Ibovesco. Nós já temos esse setup, né? De pegar maior alta e maior queda e tentar seguir aquela direção. E Petrobras, por conta dessa movimentação, né? Pós gap fez aqui esse intervalo nos dois primeiros dias e nem tinha testado essas extremidades, né? Nem a mínima nem a máxima. Ontem chegou, papel. Quem sabe vai che chegou chegando, né? Como os homem dizem aí, como diz a brincadeira. Né? Já chegou. Será que já vai ser para passar para buscar fechamento de gap? Não sei, né? Mas nós temos que arriscar porque tecnicamente é um gatilho. Né? Tecnicamente é um gatilho para compra. Olha lá, já vai. O preço passando a média de 21, olha a média de 9, a média mais rápida, como que ela já ajusta, né? ela já aponta para cima. Esse cruzamento de médias aqui vai depender muito do pregão de hoje. Se o pregão de hoje ele já abre para cima, nós vamos ver um cruzamento de médias aí, curta para mais longa, né? na média de 9 para de 21, ainda nessa semana. Então, o gatilho para Petrobras está bem desenhado. É aqui, ó, na máxima desse dia, na máxima do dia 11, lá nos 37,74. Tá bom? Com espaço lá no fechamento do gap, 39,60, mais ou menos. Então abre um espaço legal aqui, quase 5% para pensar em alta em Petrobras. Aí, com o petróleo, volto a dizer, pressionando altas no pregão de hoje, de ontem para hoje, né? Com aumento nas tensões lá no Oriente Médio, na Rússia e Ucrânia também, o petróleo ganhou forças aí de ontem para hoje. Petrobras, o setor vai na mesma direção. Né? E esse é o nome que está mais perto de gatilho intraday, então. Claudeside e mais colegas, né, que acompanham bem aí o, o, o nome, né, Petrobras. Na minha opinião, tem que ficar de olho mesmo para hoje, tá? E o dólar abriu com gap de baixa, não fez um candle que nós gostaríamos aqui, né? Estava olhando na outra tela para pegar, para pegar movimento fechamento, em fechamento de gap. Nós precisamos de sombra, né? Nós precisamos de sombra inferior no candle. Tem que ser um candle de recuperação. Ele abre com gap de baixa. Isso aqui não é um candle de, de recuperação. Ele não sofreu né, nesse, nessa, nessa abertura. Né? De começou a negociar, a compra já entrou. Né? Isso aqui para a gente não é um movimento bom, porque a referência agora de gatilho, onde é? Onde eu pego a compra? É a máxima do candle? Ele já está na máxima. Né? Então a compra seria o rompimento. Agora sim, fecha o candle, o rompimento da máxima do anterior, com stop abaixo da mínima. Dá 8 pontos, 8 pontos e meio. Tecnicamente daria para pegar. Tá, tecnicamente daria. Quem quiser arriscar aí, pessoal, é uma compra no dólar aqui no 53, 53,5. Stop abaixo da mínima do 45, tá? E alvo lá no fechamento do gap. Dá tá? quase 14 pontos. Combinado? Para pegar na primeira barra, eu preciso da sombra inferior. Já fechou a primeira barra, agora eu tenho referência de gatilho stop. Tudo bem. Agora muda o cenário. Mas para pegar formação de primeira barra, não. Tem que ser uma barra mais pesada e vai recuperando ao longo, do, ao longo do tempo, deixando aquela sombra inferior, eu pego justamente essa virada de um candle negativo para um candle positivo na formatação dela, né? Agora que eu já tenho a referência, dá para posicionar essa ordem aqui no 53,5. 53, 53,5. 53 e stop lá embaixo, opa. Vou deixar aqui dois contratos, né, que é o que negociamos normalmente. Então 53,5 Stop, vou colocar abaixo da mínima do 45,5, então stop no 44,5, objetivo, espaço até o fechamento do gap no 68. Tá? Então vamos lá. Aí, se perder a mínima, igual ele está vindo aqui agora, aí anula a operação. Né? Se a qualquer momento ele perde essa mínima, sinal de que a compra não está se... não está sustentando a região de abertura. Aí né? eu tenho que pular fora. Eu tenho que cancelar a ordem até. Mas enquanto ele está válido, a mínima do 45, ela não é violada, ela é. Ela é válida ainda, né? Com a mínima do dia, o gatilho ali do 53,5 seguirá ativo. Mas eu vou atualizando com vocês aqui tudo isso, combinado? Índice do outro lado abriu com gap de alta, já perde base, né? Já perde mínima, já vem dando sinais aqui de, de fechamento de gap, movimento ruim para o índice, tá? É esse aqui de, de perder mínima. Então vamos acompanhando. Vamos lá para as mensagens. E o dólar, olha, olha o candle de recuperação. É esse candle que, se fosse o primeiro do dia. Imaginar que não tivesse esse candle anterior, esse atual fosse o primeiro do dia, aqui eu já estaria avaliando a compra. Candle vermelho para um candle verde. Né? Saindo de um candle positivo para um candle... Saindo de um negativo para um candle positivo. É a formação do candle que a gente tenta pegar na primeira barra. Tá? Então, já que não foi possível, gatilho lá na máxima de 53,5. Uh, uh, Cici, bom dia a todos. Like2, Schmidt, bom dia. Ouro, cripto e petróleo subindo. A hora 33 superando resistência. Vale a pena? Schmidt, nós comentamos, acho que foi com você na semana passada desse papel, tinha comentado que, na minha opinião, valeria a pena sim. Né? Na semana passada já estava dando aquele gatilho né? de compra. Foi aqui, mais ou menos, ó, nesse rompimento de resistência. Né? Foi lá no dia. Isso aí, foi na semana passada. Foi nos 27, no dia 27. Tá? Eu já tinha comentado que por lá estava valendo a pena sim. O papel deu um esticão, e né? agora. Esse, essa alta consecutiva que ele faz aqui já deixa a sua relação risco-retorno bem comprometida. Né? Se você vai comprar agora nos 39,13 máxima de ontem, seu stop inicial já fica muito caro, né? perto do alvo inicial que ele tem aqui nessa primeira resistência. Tá? Lá, ah, não sei se você comprou, torço para que sim. Tá? Mas lá do dia 27, que nós fizemos uma análise para esse papel, ele já estava dando gatilho, só confirmou a expectativa. Né? Ele foi rápido. Obviamente, por esse contexto que você comentou, positivo para a empresa, né? ele deu esse esticão. Tá bom? Mas a curto prazo, agora pensando em operação de swing trade, curto prazo, já foi. Se você não pegou para curto prazo, agora, na minha opinião, já começa a ficar comprometido. Ele está esticado, chegando perto de uma resistência dos R$ 39,90, região dos R$40,00, ó esse topo aqui anterior, né? Topo deixado lá em janeiro do ano passado, janeiro de 2023. A chance dele passar isso aqui direto, ok, ela existe. Mas na minha opinião não é válido arriscar isso. Sabe por quê? Porque se ele, você compra agora, ele toca essa resistência, ele não passa, ele faz o que é normal, recuar para depois pegar um impulso. Você vai passar raiva, vai passar calor aqui nesse movimento de recuo, até porque nós não sabemos até onde esse movimento de recuo pode ir. Se ele perde força aqui nos 40 reais e faz isso, ótimo para você. O recuo foi pequeno, ele parou nas médias curtas, mas se ele faz isso, veja só, ele volta lá na média de 200 e depois vai embora. Você vai passar um susto, um calor aqui desnecessário. Então, por isso que é importante a operações de curto prazo. O, o, o primeiro gatilho tem que ser acionado. Day Trade, por exemplo, no Day Trade eu não posso esperar a confirmação, Swing Trade eu não posso esperar a confirmação do Kendo. Né? Por quê? Porque se essa, esse rompimento, vou te dar um exemplo no dólar, né? eu estou aqui com a compra pendurada no 53,5, certo? 53,5 eu já mapeei, é um gatilho que pode ser ali o um, um, um início de uma recuperação ao longo do dia para o dólar. Então, minha ordem está ali. Imagina que eu pensasse o seguinte: não, eu vou esperar fechar o candle acima de 53,5, porque dá mais consistência. É verdade, né? dá mais consistência se o dólar fechar acima de 53 mil para depois eu pegar a compra. Mas se ele faz isso, ó, em uma barra só, ele vem aqui no 53,5 e fecha lá em cima, fecha aqui. Já era. A minha relação e já foi. Já teria acionado o alvo intermediário. Então, no day trade, no swing trade, operações mais curtas, Schmidt, quando a ideia é essa, bateu no ponto, tem que, tem que arriscar. Eu não posso esperar muito, porque senão acontece o que aconteceu em Aura: o papel dá um esticão, você vai ficar para trás. Certo? Então, na verdade, se você não pegou lá atrás, nos 56, né, até 56 ali, agora, na minha opinião, já é deixar de lado. Agora precisa ajustar, precisa pivotear de novo para você ajustar stop, sair do um stop lá de baixo e puxar para esse último fundo aqui, tá bom? Se você pegou, ótimo, se não, deixaria de lado, beleza? Uh, vamos lá, Irene desejando um bom dia, Eloá aqui conosco também, like11, show de bola, Eloá, ontem tenda não foi, hein? infelizmente topamos esse papel. Uh, Romano, bom dia a todos. Érica, Igor, pode comentar sobre o day trade de tenda ontem? Que foi o pior setor de construção. Algo a ser corrigido nos próximos em termos de aprendizado. Érica, na verdade, nós não fugimos do nosso setup. Tá? Não houve nada de diferente aqui do que nós já fazemos todos os dias. Né? Só que a questão aqui foi: o papel de fato ele pesou. Né? E o stop ele está justamente para isso. Eu tenho que cortar a operação que está dando errado, rápido. Eu não posso, por exemplo, aqui. Olha, qual que foi o cenário que eu imaginei? O cenário que nós imaginamos ontem: mercado com volatilidade menor. Né? Essa era a ideia inicial, devido aos feriados, etc. Né? Vamos cortar operações com 4, 5% de alvo ou stop. Vamos trabalhar com objetivos de 3% para baixo né? 3% no limite, né? em operações em papéis dinâmicos. Tenda era um deles, azul era um deles, papéis dinâmicos, que vinham de pregões fortes lá na semana passada. Alvo de tenda era de 2,5. Né? O que, que nós fizemos ontem? Antecipamos o ponto. Então, talvez o, o detalhe aqui, Érica, foi isso: antecipar. Se eu não tivesse antecipado esse gatilho, eu tivesse deixado lá na resistência principal, dos 13,25, não teria nem passado perto de acionar. É Igual aos outros nomes que nós tínhamos ali, acho que uma Frig também, né? não passou nem perto de acionar. Por quê? Era o gatilho principal, era o gatilho mais importante do gráfico diário, o gráfico de 30%. Tenda, eu pensei o quê? Se eu esperar esse gatilho, eu já vou pegar o papel subindo 3%. Meu stop automaticamente será superior a 3% se eu pego o gatilho mais importante do gráfico diário. Então, já que tem esse espaço da máxima do dia anterior, da máxima de quinta-feira até o topo principal, de e meio, esse espaço, aqui daí 3 me atende. 2,5 nessa característica de rompimento intermediário até o ponto principal, está mais que suficiente para mim. E o stop bateu, né? O stop era no último fundo, o stop era aqui. Então, bateu a relação risco, retorno 1 um para 1, um, antecipando o ponto, com resistência no principal, stop no primeiro fundo. Ok. Tá? Mas, Érica, claro, o stop ninguém gosta, né? ninguém gosta do stop. Mas olha só como que foi muito melhor esse stop. Se não tivesse estopado aqui, ao invés de perder 2,5% igual eu perdi, do gatilho que eu peguei até o fechamento que ele deu, até a mínima, mais ou menos, seria dado 5,5%, 5%, 4,5%. Então o stop ele é chato, porém necessário. E nesse caso aqui, arriscamos, volto a dizer, não fugimos em nada do padrão que nós temos aqui para as operações de 3. Infelizmente, não andou. Foi um belo, na verdade, um falso rompimento aqui. Volta na, na conversa que eu tive com o Schmidt aqui agora há pouco, dois, três minutos atrás. Quem espera o fechamento do candle não teria entrado aqui, mas para day trade isso não dá. Né? Se numa tacada só ele faz isso ó, no day trade, vem aqui na primeira barra e já vai lá em cima, você espera o fechamento do candle, do candle, perdi a operação. Né? Então day trade, swing trade principalmente, né? quanto mais curta a operação do day trade, ainda mais, bateu no ponto, eu tenho que arriscar. Então, posso esperar ele, ele escolar muito, não. Tá bom? Mas acaba sendo essa a questão aqui, Érica. Não fugimos em nada do, do da dinâmica. Foi realmente situação ali do papel. Fechou? Ah, e azul, né? azul na venda. Olha, o mercado também pesou todo, né? A partir das 10h30 ali, o mercado desandou. Azul até abriu. Abriu ali, ok. E, e a, o Silvio, não sei se está por aí, mas erramos em tenda. Azul, mapeamos o cenário que ele abriu com gap de alta, né? O mercado tentou puxar ali o papel em alto, perdeu base e foi embora. Né? Não deu objetivo cheio, infelizmente, mas tivemos essa, esse equilíbrio né? aqui de o stop entenda azul quase objetivo cheio. Mas vamos lá, vamos ver hoje. E Erika, só para fechar que tenda, hoje, né? como depois do pregão de ontem, não tem cenário mais para entrada. Certo? Agora, para pensar em entrada, já que tentamos antecipar e o mercado mostrou, não vai, né? não foi, na verdade. Então, agora não dá para antecipar. Agora temos que esperar, de fato, o ponto mais importante dos 13 e 25. Esse é o gatilho agora para operar a tenda. Fechou? Para hoje, nada a se fazer. Uh, vamos seguindo. Henrich, bom dia, amigos. Priu, Enalto e Petro, seria seria um bom ponto para day trade hoje? Henrich. Enalta estamos restritos, tá? Ficamos restritos de ontem para hoje. Então, do setor, hoje, vamos falar de Petro, já comentei, né? Petro tem gatilho, sim, na minha opinião. Volto a dizer, teve notícia para a empresa, né? teve notícia divulgada. Então vamos ver como que vai ser essa reação inicial. A gente vê ali se o gatilho será válido ou não, na máxima, pós aquele gap de baixa forte. Tá? Mas Petrobras no radar. Prio que eu confesso que eu não cheguei a ver. Vamos ver aqui como que fechou. Caiu ontem 072, é o gatilho para day trade em prio, o Enred, né para operações em geral. Tá de compra de day trade em trade, na minha opinião vai ficar aqui nos 4973. Não é nem top histórico, tá? Top histórico é operação ali de médio prazo, de né? operações mais longas. Para day trade, essa resistência intermediária ela já me atende. Ele já deixa para trás, olha, ele confirma mais um pivô. Nesse pivô aqui nós podemos pegar. 4973. Antes disso, eu fico fora. Combinado? Entre o cenário de PRI e Petro, sem sombra de dúvidas, o de Petro está muito mais ajustado para um day trade. Na relação risco-retorno, proximidade do gatilho, Petrobras está muito mais perto disso. Fechou? Ah, o colega aqui desejando um bom dia. Tudo bem? Estamos vendi Estamos bem. Ele falou que está vendido em EG3. Qual seria uma boa saída? Vamos ver. Está vendido nos R$ R$40,17. O papel ontem fechou em 39,45, né, perto de uma região de suporte. Ó, esse já antecipando, está vendido em um ponto e o mercado ontem deu uma excelente direção para a sua posição. Tá? Então eu não pensaria em encerrar agora. Longe disso. Tá? Ele já está ó, em tendência de alta há um bom tempo, há um bom tempo e esse papel é raro fazer isso. Ontem ele começou a fazer. Volume abrindo, ó. olha a barra de volume aqui embaixo. Volume abrindo, candle de força em direção a suporte. Não é normal vermos isso nesse papel, nesse setor. Geralmente ele toca a média de 200 e volta a subir. Toca a média de 200 e volta a subir. É o padrão que ele faz ao longo do tempo. Toca a média de 200 e volta. E ontem, né, nesses últimos dias, a intensidade. Né, o, o, os dias mais intensos de, de força, de candle, de volume, vem sendo na ponta vendedora. Né? Então, se você está vendido aqui nos 40 e 17, é por aqui mais ou menos, pegou ontem, pode ter sido ontem talvez, ele acaba de fechar um suporte, tem que pagar para ver até onde esse movimento vai. Né? Então, ó, já, já tocou o primeiro ponto de suporte ontem, dos 39,50, próximo ponto de atenção, 39,08. Na minha opinião, perdeu 3908, esse papel entra em tendência de baixa, podendo te dar espaços aí para operações mais demoradas, operação aí de um mês nessa venda. Tá? Abaixo dos 3908, que é o suporte de fato mais importante, tá? o... o colega que mandou aqui, o suporte mais importante é 3908, perdeu espaço né, para você levar a operação pelo menos lá nos 37,50. Então, abre margem aqui para eu tentar buscar mais 3, 4% aí nesse movimento vendedor para a EG3. Beleza? Stop. Vamos pensar aqui agora em stop. Igor, em onde eu encerro a minha operação? E onde eu encerro? Se o seu intuito é curto prazo. Ah, Igor, eu entrei aqui pensando swing trade. Já dá para você trazer. Olha, o gráfico de 30 minutos vai deixar isso mais nítido para a máxima desses últimos dias máxima da semana passada. Essa lateralização que ele fez aqui antes do Kendall de ontem pesado, já é referência para stop. O gráfico de 30 deixa isso nítido. Olha lá. Né? Mercado aqui tentando, né? batendo cabeça, tentando passar aqui, essa região não passa, vem a pressão vendedora. Então, stop eu já colocaria aqui: R$ 40,44, R$ 40,45, o que em percentual para você daria um stop aí de 0,60, 0,70. Né, para tentar buscar 4, 5, tá super válido essa relação risco retorno, o Raia. Meta né, tá, tá super válido essa relação risco retorno e cenário técnico, não só relação risco retorno, cenário técnico. O papel indicou, apontou para baixo ontem forte com volume em região de suporte. Tá? Dá para para segurar um pouco mais sim. Eu arriscaria, beleza? Pessoal, nesse intervalo aqui o dólar aciona o nosso ponto de compra, então comprados aqui no dólar no 54. Tá? A mínima do dia e 44,5. Então, vou trazer o stop aqui agora para o 44. Stop abaixo da mínima, né? Então, um ticker abaixo ali da mínima do 44. Do, do 44,5, stop 5044. Alvo, nós temos o espaço para a dólar. Não é que sinal que nós vamos levar até lá essa operação. Mas espaço. Isso aqui já é um zigue-zague, né? Onda 1, onda 2, onda 3, confirmando rompimento gráfico de dois minutos deixa isso mais visual, né? Quanto mais Candles aqui, mais visual fica esse movimento. Olha a pivoteada, né? Olha a onda 1, um, 2 um, e 3 aqui, sinalizando essa recuperação. E espaço ele tem até o fechamento do gap, até o 5068. Não é certeza que vamos arriscar uma operação até lá. Se ele demora demais aqui nesse movimento, as médias já começam a aproximar, vou sair no meio do caminho. Eu vou encerrar no meio do caminho aqui essa operação. Mas, por enquanto, estou dentro aí nessa compra de dólar. Beleza? Vamos seguindo, vamos seguindo. Só vou atualizar aqui rapidamente, vamos ver se tem se tem alguma coisa em índice, algo chamando a atenção aqui também. E o horário de h né, não tem nenhuma divulgação relevante aqui para dólar, então podemos segurar mais essa entrada aí do nesse contrato, combinado? Voltando aqui para as mensagens. O Ale já deixando like, o Enio aqui conosco like ok, André também bom dia a todos, bora para cima, pois é André, falta combinar com o mercado hein? Nós estamos animados, alguns nomes né animados, mas e Bovespa não tá, tá querendo para cima não, pois é até tentou né nesse primeiro momento aqui né, olha lá gap de alta acima da resistência intermediária de ontem, vem ali Kendall dois joga a pressão lá para baixo já está em região de suporte, já está na mínima de ontem, né? Já está rondando mínima de ontem, região perigosa que se vier a ser perdida, infelizmente, vai colocar aí o nosso radar para operações no dia na ponta vendedora. E os nomes que nós temos na planilha aqui, né? Na ponta de venda, Gol, B3, tem alguns nomes de varejo também que podem acionar. Aí eu vou dar mais ênfase às vendas do que compras. As compras, né, aqui OK, são papéis mais soltos, né, em relação ao pregão de ontem. a Pivida, precificou resultados do quase 7% ontem. Petrobras tem notícia, vamos ver, né, também ontem distorceu e tem o petróleo subindo bem. Né, Gerdau, minério, né, papel relacionado é a minério. Subindo 3% também. Então, são nomes que podem destoar um pouquinho desse cenário negativo, porque tem notícia específica para ele, tem evento específico para eles. tá? Mas as vendas, se o índice de fato confirmar a mínima, né, perder a mínima de ontem, vai ser o cenário mais adequado. Infelizmente, o mercado não está querendo para cima, não. Marcos, bom dia, Perina e equipe. Uh, se estou totalmente errado, mas se você pegar na, na sempre do mês do ano, você tem mais perdas que ganhos. Sendo assim, os vendidos me parece que sempre levam vantagem. Estou errado, Marcos? Não entendi aqui é é a primeira parte da mensagem. Se estou totalmente errado, mas se você pegar na sempre do mês, essa parte ficou um pouquinho confusa. Não entendi. Se puder só ajustar, é só passar aqui a mensagem novamente. Agradeço. Aí a gente faz aqui essa essa análise em cima da sua mensagem, tá bom? Jorge, saudações a todos. Igor Enalta, uh, Enalta 3R, vale a pena Operar Notícia. Jorge, nós estamos restritos em Enalta, né? Ficamos restritos em Enalta, 3R já estávamos. Mas, Jorge, assim, notícia, né? Tirando a análise aqui das duas empresas para falar de notícia. Operar Notícia tem até um vídeo no nosso canal aqui, né? Que nós gravamos com o Edu Melo recentemente, né? E foi um tema, eu tive um bate-papo com ele. É justamente sobre isso, né? sobre notícia, como que ele opera, se ele opera, e eu também dei as minhas opiniões ali. Né? Notícia, Jorge, eu gosto de pensar nela né? no sentido de o que não fazer, tá? de, de o que fazer, porque a notícia, nós sabemos, né? o mercado ele cria expectativas em torno de qualquer coisa que sai no mercado, não mercado de investidores. Né? Vamos supor, você está à noite na tá sua casa, né? você está tranquilo assistindo televisão, Sai uma notícia no, no jornal, alguma coisa, de que alguma empresa comprou outra. Né? Ou vai unir negócio, vai, vai, vai fazer sinergia, né? vai fazer uma fusão, igual aconteceu recentemente com o grupo Some Areso. É natural, Jorge, que você, qualquer um que esteja vendo aquela notícia, vai pensar: é bom ou é ruim. Né? É bom para qual empresa? Isso. Se você automaticamente está o preço da ação está oscilando na sua cabeça, é se você chega na conclusão uma coisa muito boa, já coloca a projeção de que o preço vai subir. A notícia nada mais é do que isso. A equipe até colocou o link aqui da conversa que eu tive com o Edu, né, que está aí no no, no YouTube, no nosso canal. Né, então o preço ele está oscilando, mesmo com o mercado fechado nas expectativas o preço está oscilando. Então Muitas vezes o mercado acerta e muitas vezes também ele erra. Eu digo em expectativa, tá? Vou te dar exemplo. Balanço. Recentemente nós tivemos Eco Rodovias. Esse foi o nome mais recente que me vem aqui na, na cabeça. A empresa soltou resultado em consenso de analistas, né? Expectativa de analista. Foi aqui o resultado. Foi neste dia, né? Exatamente. Dia 14. O mercado abriu reagindo ao resultado. Consenso de mercado, notícias, ah, a é Cordovia soltou um resultado acima das expectativas, blá, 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 blá. abre o mercado, o papel abriu com gap de alto, ele abriu subindo 2%, fechou o dia apanhando, fechou o dia com a barra, né, entre máxima e mínima, caindo 4%, 5%. E de lá para cá não se recuperou mais. Né? Então, a notícia, eu não gosto de pensar para ela, eu vou fazer isso. Não. Né? Eu gosto de olhar para o mercado, para falar assim, ó. Isso eu não faço. essa a notícia é muito boa para algo, para uma empresa, e tem uma expectativa de gap, vender esse nome eu não vendo. De jeito nenhum. Pode dar gatilho de venda inicial, estou fora. Né? Pegar um outro exemplo. Recente, hidrovias. HBSA. Saiu notícia desse papel aqui, ó. Nesse gap. Certo? Qual que foi a notícia? Ultrapar fez uma proposta para comprar parte de hidrovias. Né? Geralmente a empresa que está sendo comprada. Ela recebe, né, as ações recebem um prêmio em relação à oferta. Né? O GPA, se não me falha a memória, foi um prêmio na casa de 12% na, na proposta que ela fez para comprar hidrovias, parte de hidrovias. Então, o mercado já abre com esse viés positivo. Né? Nesse caso aqui, era nítido. Né? Então, pô, se tem essa expectativa de notícia, ela me fez ter essa expectativa, eu não opero contra ela. Pode dar gatilho, pode fazer o que for. A notícia eu olho para o que não fazer. Tá bom? Então, Jorge, eu acho que isso, te deixa, isso me deixa muito mais confortável. Aí tá? é o que nós falamos lá no vídeo também, que está aqui no link. Né? Logo que eu fiz essa pergunta para o Edu, ele ficou um pouco assim, poxa, né, me jogou na fogueira, né? Para operar ou não notícia. Não, não era isso que eu quis dizer. O intuito não era esse. O intuito era mostrar, né, é mostrar para vocês que não tem certo e errado. Ah, tem investidor que vai falar aqui, Igor, o que você está falando eu entendo, mas eu opero notícia. Né? Eu saio notícia. Eu opero eu gosto disso. Né? Então, não tem certo e errado. Tem o que vai te deixar bem, tranquilo. E o que me deixa tranquilo é não operar contra o viés da notícia. Se é uma notícia boa, eu não opero vendido. Então, Eco Rodovias, por exemplo, qual era o noticiário aqui? Né? Qual era o noticiário? Pô, a expectativa é positiva. resultados resultado veio acima do normal, né? veio um resultado legal, etc. Abriu com gap de alto. O papel caiu, né? de lá para cá, apanhou. Eu fiz venda aqui? Não fiz. Naquele primeiro dia de notícia? Não fiz. Mas se ele tivesse dado gatilho de compra, aí é outra história. Aí eu estou confortável. É um movimento que está sustentando a favor do viés da notícia. Ótimo. Nesse caso, eu ficaria tranquilo. tá? Hidrovias, voltando para ela. O viés era positivo? Nós tentamos pegar um day trade nesse papel no dia seguinte. Aqui, ó. Esse dia nós tentamos um day trade né? que era a continuidade. Da alta. Não pegou, infelizmente, por gap. Ele abriu um pouquinho acima dos 4,10. O ponto era 4,10, ele abriu 4,12. Né? 4,11, 4,12. O detalhe não pegou. Mas operei. nesse caso seria uma operação a favor do viés noticiário. Então, eu prefiro isso. Tá? Eu prefiro nessa direção. Operações iniciais contra, eu deixo de lado. Fechou? Tem um vídeo aí. Acho que dá para... Dá para explicar bem também esse intuito que eu quis dizer. Tudo isso que nós conversamos aqui, Jorge, né, de noticiário, etc., não posso fazer uma análise específica de 3R em alta devido à restrição, mas o conceito de operar notícia, eu falei aqui com vocês, utilizando outros nomes que recentemente tiveram notícias. Né? Então, pegue esse conceito, vê se encaixa ali na sua forma de operar, coloque em prática nesses nomes caso você queira operar. Beleza? Uh, vamos seguindo. Dólar, rapidinho, antes de voltar aqui para o chat e colocar os pontos lá na nossa planilha. Rapidinho, dólar e índice. O índice segue na mesma, né? segue pressionando mínima de ontem. Dólar rondando o nosso ponto de entrada. Né? Dando aí um ponto, meio ponto de ganho. Nada que desconfigure nosso nossa compra no dólar ainda. Então vou seguindo. Né? Sigo comprado aqui, dando dois pontos agora na máxima do Kindle. Então vamos lá, pessoal. Finalizei aqui as mensagens. Aliás, o Xandão pedindo para aumentar um pouco o volume. Xandão, acho que tá. Eu sempre faço teste aqui antes de entrar. Acho que está tá ok, mas vou tentar ver com o diretor aqui se dá para melhorar um pouquinho essa questão. Tá? Mas, pessoal, se puder até confirmar se está baixo o som, alguma coisa assim, agradeço. Tá bom? Mas nos testes que eu fiz antes, Xandão, aparentemente estava tudo certo. Pode ser que ao longo da transmissão que desconfigurou alguma coisa assim do tipo. Beleza? Uh, mas já, já vou pedir o diretor para olhar isso. Uh, Eduardo Padilha, bom dia, Igor e demais amigos. Igor, por favor, Banco do Brasil, se possível. Estou de fora por enquanto. Vamos lá, então vamos aproveitar aqui, vamos voltar nas análises, enquanto o dólar vai evoluindo. Já vou olhando aqui na minha outra tela também. Vamos primeiro, Eduardo, peço só licença aqui, já vou colocar os pontos na planilha, pessoal, dos nomes que nós temos aqui para, para Day Trade hoje. Tá, então os nomes que eu mapeei já vou deixar na tela com vocês Guerdal né vamos ajustar aqui os pontos de Guerdal porque mudou né o gatilho agora vai para a máxima de ontem vai para os 22,49. então vai ser 22 o pontos de compra em Guerdal ontem nós pegamos nos 22,32. stop em Guerdal vai para essa mínima aqui, um né mais ou menos nos 22,17. 17 um e perdendo a prim primeiro fundo, não vou nem dar muita margem aqui para esse papel lá contrário não. Então perdeu o suporte dos 22.20 por fora. Né? Dá um 1.5 mais ou menos para um objetivo em 1.5 um nos 22.83. 22.83. Então já temos a primeira operação mapeada, segunda operação, AP Vida, maior alta do pregão de ontem, hein? Então nós já temos aqui essa esse cenário 3.95 é o ponto, alvo 402, 402 é o quê? 402 é a máxima mais importante do gráfico diário. Então, Érica, olha lá. Minha Érica aqui perguntou ontem sobre tenda. O setup de apvida é o mesmo que nós arriscamos ontem em tenda. Mesmo. Eu vou pegar uma operação intermediária, um ponto intermediário, depois de um pregão que teve um desempenho bom, pregão anterior, no caso de tenda, foi o pregão de quinta-feira da semana passada, para um alvo na resistência principal. E o stop no ponto intermediário, o gráfico de 15 aqui no caso. Vai ser aqui nos 3,87. Né? Vai ser 2% para 2%. Então o setup é o mesmo. De tenda para vida. Já fizemos outros assim, já fizemos também, se não me engano, em positivo. Já fizemos. Esse é o tipo de operação, Érica, naquele setup que nós começamos em um day trade e abre margem para virar swing trade. Esse é o cenário ideal para quem pensa nessa condução de operação. Por quê? Eu pego um day trade antes, levo ela até a resistência mais forte, se ela segura por aqui, beleza, já tirei o meu day trade. Mas se ele vem e passa, ele faz isso, ó, e passa essa região, é um gatilho para um prazo mais longo. Eu amplio, eu saio do day trade e amplio para o swing trade. Então, esse é o tipo de gráfico, igual era o de tenda ontem, legal para essa condução de operação. Então, a pivida vai ser nessa forma o tá, mesmo setup, mesmo setup. Vai ser a compra aqui de apivida nos 3,95. Stop no primeiro fundo, nos 3,86, 3,87. Tá, 2% mais ou menos. Um alvo de 2% para cima lá nos 4,04. Tá? a resistência aqui em gráfico de ar, falei 4,02, mas é 4,05, né? Essa máxima aqui, ó. 405, 407 é o topo mais importante aqui de APV. Então, até lá, dá para a gente pensar em levar a operação aí em day trade. Passou disso, já abre margem para virar swing trade, aí fica a critério de cada um. Né? Ah, Igor, eu não vou fazer, né? eu vou encerrar day trade mesmo. Tudo bem, eu, eu também vou encerrar day trade nesse caso aqui. Tá? Mas abre margem para quem quiser, obviamente com risco menor. Se entrou aqui com, vamos lá, quantidade sugerida de ações para esse day trade. 3.333 ações. Poxa, entrei com esse valor, encerro 80%, encerro 90% da posição inicial e o restante vira um swing trade se passar os 4,05. É válido, é válido. E o outro nome que nós temos, Petrobras. Petrobras lá no gatilho, já na máxima dos 37,74. Então, o gatilho é. 37,74 ou máxima de ontem, né? Só que máxima de ontem vai ficar muito no detalhe aqui do, do gap, né? Tem grande chance, pessoal, desse papel já abrir com gap devido ao petróleo, tudo certo, tudo isso. Mas eu vou deixar o gatilho técnico lá na máxima do dia do gap, né? lá atrás do tombo de 10% do papel. Então, 37,74 37,74 stop. Aí eu volto aqui para o gráfico de 30 para avaliar o stop desse papel no 7,4. Nesse primeiro fundo aqui nos 37,19 dá 1,5 para 1,5 também de objetivo. E essa operação, pessoal, de Petrobras é o que eu falei com vocês em gráfico diário, em operação de 30 minutos, ele tem quase 5% de espaço até o fechamento do gap. tá? Então ele tem 38,31. É o, o nosso alvo do day trade. Mas em operação de swing trade, ele tem até aqui, veja, veja bem. Né? Passou desse ponto, olha o gap que ele tem para fechar. Isso nós estamos destacando lá no Diário do Grafista também. Todo esse espaço aqui que eu estou marcando para vocês é o gap que ele tem, o espaço que ele tem até o fechamento. Então, Petrobras abre brechas aí, abre margem para andar a curto prazo 4,5%. Então é um nome que volta ao nosso radar de operações curtas. Depois, ó, depois, tem de, desde o início do mês passado. Beleza? Então, está aqui na tela também Petrobras. Vamos colocar na tela para vocês anotarem os pontos. Lembrando, tem notícia de Petrobras. Então, Se esse papel já abriguepado para cima ou para baixo, nós vamos ter que reavaliar aqui. E no lado da venda, temos dois nomes no caso de gol. Até o Silvio perguntou ontem desse papel, né? e nós fizemos essa análise também falei, pessoal depois de lateralização né, como ajuste até as médias o papel vinha na onda de baixo, esticada lateraliza essa lateralização ela serve como um, um ajuste o papel sai do cenário esticado com essa lateralização isso aqui mostra para a gente consistência vendedora né? a compra ela não conseguiu rebater os preços até as médias a compra não conseguiu fazer isso né? subir os preços não a compra simplesmente deu Sustentação aqui não pressionou o preço. A venda percebendo isso geralmente é isso que acontece. Volta a empurrar para baixo os preços e foi isso que aconteceu. Então abre margem para mais um impulso vendedor dentro dessa tendência. Então, gatilho para venda em gol, 1,54. Esse papel ele tem volatilidade maior. Ele tem ah, ele precisa ter gatilhos, né? Parâmetros da operação mais. Esticados do que os demais. Né? Então, gatilho 1,54, mínima de ontem. E como ele tem um stop mais caro em percentual, o financeiro que nós vamos entrar nele é menor. tá? Essa, essa é a lógica do nosso da nossa relação risco-retorno aqui. Stop vai ficar em 1,61. Tá? 1,61% aqui dá 5% mais ou menos, o stop em gol. É isso aí. 4,5, né? Para um objetivo em 4 5, 5 lá em 1.46. Então já temos aqui, quantidade, né? de, quantidade de ações sugeridas 4.286, financeiro R$ 6.600. Tá para que represente R$ 300,00 essa operação de ganho ou stop. E a última aqui da lista que nós temos, por enquanto, né? Porque tem outros nomes que vão chamar a atenção aqui no setor de varejo, principalmente, se o índice de fato confirmar a perda da mínima de ontem, igual está fazendo agora. O índice acaba de perder a mínima de ontem, renovar a mínima de ontem. Então, pessoal, mais um dia que vai apontando aí para vendas, hein? Mais um dia que vai apontando para vendas. Nós temos B3 aqui na lista. Olha lá em gráfico diário. Testou média, vem o pregão de ontem, pressiona suporte, perde. Então, não dá para fugir. Venda em B3, 1172. Opa. Venda 1172. Stop dessa operação. Acima desse topo. Dá 1%. 11,84. E 1% para baixo em B3, lá na região dos 11,60. Então já temos aqui duas vendas posicionadas e três compras mapeadas. Na tela para quem quiser anotar. Tá? Já vou deixar aqui, vou passar nas mensagens que estão pendentes aqui também. Antes de voltar para o restante das análises, tá bom? Ah, ficou faltando só o Banco do Brasil aqui para o Eduardo, né? E depois e depois as outras mensagens que ficaram aqui sem resposta que chegaram agora também né de pets aqui do Paulo uh, Márcio falou que o áudio está normal por lá o Pedro também confirmando falou que está ok o Paulo agradeço aí as mensagens de confirmação tá a confirmação do áudio show de bola vamos seguindo vamos seguindo e o Jorge mandou aqui valeu ficar confortável o eldorado que opera Jorge eu penso muito nisso assim tem papel né, que você vai perceber, já percebeu ao longo do tempo também, né, que sobe 30% em uma semana, sobe 10, 15% em um dia. E a sensação que dá né, é assim: poxa, como que o Igor não viu isso? Né? Como que o Igor, o Perino, o Lucas ou qualquer outro analista não viu isso? Né? Por que, que não teve operação nesse papel que subiu 30, 40% no dia? Né? Porque não é modelo para operar aquilo. Eu não estou falando nem só eu, Perino Lucas. É, outros analistas também outros investidores poxa não tem certo e errado aqui né? então essa frase lembre sempre dela né? vai te deixar confortável vou te fazer uma pergunta ó uma situação olha Jorge você tem um papel que a chance dele subir 80% em um mês ela é uma chance uma chance boa né mas assim a pouca chance que existe de dar errado, se der errado, você vai perder 99% do seu capital. Né? Então, ó, veja bem: a maior probabilidade é que ele suba os 80%, só que tem uma pequena parcela de que se cair, vai cair 99%. Né? Você está confortável de operar um cenário desse? É mais ou menos 8% ou 80%. Se eu ganho, eu ganho muito, se eu perco, eu perco muito. Né? Então, assim, é um cenário que vai te deixar confortável em operar um volume relevante do seu portfólio? Acredito que não. é né? Mesmo tendo mais chance de ganhar, você não vai colocar todo o seu dinheiro nesse exemplo hipotético, nesse, nesse cenário que nós inventamos aqui agora. Ninguém ficaria confortável. Pois, se eu perder, eu perdi tudo? Né? Aposta? Né? Então, assim, ninguém fica confortável com essa possibilidade. Então, opa, a chance está a meu favor aqui. Né? Mas se eu perder, eu perdi. Então, eu vou fazer o que? Vou ajustar no financeiro. Então eu fico confortável nesse cenário, que se eu perder tudo, poxa, olha lá, mil reais aqui não vai me impactar. Né? Mil reais eu estou confortável de fazer. Então, pensa sempre nesse nesse, é, por esse lado, Jorge. Né? Jorge, e demais colegas. Setups, financeiro em entradas, cenários. Né? Tem um cenário que eu já comentei com vocês aqui, que assim, eu fico extremamente incomodado de operar extremamente incomodado. Sabe qual é? Papel esticado e eu continuar naquela direção. Isso me deixa extremamente incomodado. Para day trade, não. Né? Para day trade, isso é indiferente. Mas ficar posicionado. O, o Schmidt, ele trouxe o nome aqui agora: né? Aura 33. Olha só. Esse papel, desde que ele começou a onda de alta aqui recente, até a máxima, ele andou 19%. Certo? muito fora da banda de Bollinger, já em região de resistência day trade, day trade isso aqui não, não, não tem cenário para mim day trade eu vou comprar e vender no mesmo dia, mas comprar agora para carteira por exemplo eu fico extremamente incomodado nesse, nessa situação muito, né? então se eu sei que é algo que me deixa desconfortável, para que que eu vou fazer? Eu Já deixo de lado, né? ele pode subir mais, não é para mim, né? Igual eu falei com o Schmidt, ó, na minha opinião, eu esperaria. Né? Só que eu, eu tenho a chance, nós temos a chance de errar. Se esse papel faz isso, continua indo embora. Eu sei, poxa, deixei de ganhar. Se eu olho para trás para me penalizar, para penalizar a minha decisão, eu vou sempre olhar as coisas que eu errei. Eu nunca vou olhar para trás, para para ficar alegre, né? para comemorar as análises as frias que eu deixei de entrar. Sabe por quê? Isso também é um dos vieses. O Martim pode falar isso conosco na próxima participação dele. Né? Quando nós tomamos uma decisão e acertamos, o impacto emocional que isso tem é, eu fiz mais do que minha obrigação. Eu tinha que acertar mesmo. Então, não é motivo de comemorar. Né? Mas quando eu erro, você fica naquela tecla o tempo inteiro. Ah, eu deveria ter feito diferente, ah, eu deveria ter feito isso, eu deveria ter feito aquilo. Por quê? Porque o, o erro ele tem um peso ele tem um impacto emocional muito mais demorado do que o acerto. Isso não só investimento, tá? Isso em tudo, em tudo. Né? A gente tem muito mais facilidade de lembrar de coisas ruins do que coisas boas, em tudo. Isso faz parte da, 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 da mente humana. Quando envolve dinheiro e operações, acaba sendo essa a ideia. Então, tirar isso de foco e olhar para o que te deixa confortável é muito mais justo com você mesmo. Tá bom? Eu acho, acho que é uma boa forma de pensar assim, Jorge. Ah, Paulo confirmando aqui, falamos PETS, Banco do Brasil. Então vamos lá. Já temos ali as nossas operações, com o pendente Banco do Brasil e PETS. E o dólar seguindo, hein? Lá na máxima do dia de novo. Né? Já vai aí com nove pontos. Pessoal, já chegou na média. Vou fazer o seguinte: já vou passar a régua aqui, tá? Já vou encerrar oito pontos aí mesmo, oito pontos e meio. Já é o nosso objetivo um o espaço até fechamento de GAP encontrou resistência aqui na média Então já garanto oito pontos aí nessa operação de dólar que pegamos lá nesse pivô no, nos primeiros minutos combinado então deu ganho quem quiser pagar para ver aí ah, eu não vou encerrar não vou seguir beleza eu preferi encerrar já está de bom tamanho para mim aqui oito pontos inclusive é o objetivo inicial do nosso gerenciamento de risco então vamos lá ações Banco do Brasil Eduardo você disse que está fora né e está fora corretamente pensando em análise técnica aqui certo preço abaixo das médias curtas sinaliza para a gente um momento mais difícil a curto prazo Olha lá média de 9 cruzou de 21 para baixo os preços já estão aqui há duas três semanas quase abaixo da média de 21 então a curto prazo você não perdeu nada de estar fora é, é pensando a curto prazo é para estar fora mesmo qual que é o gatilho para a entrada de novo em Banco do Brasil? Só tem um. Dá para compra aqui, que é o topo histórico. Ah, Igor, como assim? Né, eu vou esperar o preço subir para pegar mais caro. Né, por que, que eu já não compro agora aqui, então? Né, se eu comprar agora, eu pago 56 reais. Em topo histórico, eu vou esperar ele chegar nos 58 para comprar? Sim, é isso mesmo. Só que a dinâmica que é totalmente diferente. O momento é totalmente diferente. Se você pegar no 58, no, lá no 58,80, máxima histórica, é um outro momento. O mercado já colocou ele em um contexto otimista de novo. Né? Agora não. A distância que ele tem até a média de 200. Né? Se eu soubesse que ele vai parar por aqui, beleza. Compraria agora. Mas eu não sei. Eu não sei que ele vai de fato parar aqui. Eu tenho, eu tenho que re reagir ao que o mercado faz. Né? E o mercado agora está mostrando para a gente que na compra em Banco do Brasil é para ficar fora. Então, único gatilho, Eduardo, que eu tenho inclusive ponto lá no oportunidades da semana, né? Eu, Lucas, o Perina colocamos lá no relatório 58 e 80. Passando ali, beleza. Aí dá para voltar para esse papel. Combinado? Uh, vamos seguindo. E o Márcio perguntou de Banco do Brasil também. Então, vou estender aqui, Márcio, a análise que eu acabei de fazer para o Eduardo para você também. Banco do Brasil não tem ponto agora. Pensando em prazos mais longos. Tem que esperar 58,80. Tem que esperar. Beleza? PETS. O ativo saiu de um ponto de compra na semana passada para um ponto intermediário. né? Mudou de forma muito brusca aqui o cenário. Ele passou a resistência dos 4,70. Deu ponto de compra. Acionou o filtro? Não. Ele estava no nosso relatório oportunidades da semana. Ele acionou o filtro, mas o gatilho ele não acionou. Né? Olha só como que muda. Schmidt. Schmidt, Érica, igual eu falei de esperar o fechamento do Kendall. Em Day trade, nós não temos margem para fazer isso. swing 3 um também não. Mas gráfico diário tem. E nós fazemos. Né? O relatório Oportunidades da Semana, aqui que está na tela para vocês, ó, esse asterisco na frente do Ticker, é justamente isso. Espera o fechamento acontecer acima do gatilho. Acima do preço destacado aqui. Então vou te dar um exemplo. Vamos pegar um aqui que tem um asterisco. Açaí, né? Açaí 3. O preço aqui, olha, 15,21. Açaí está marcado com um asterisco. Então, 15,21. Vamos lá em açaí para mostrar. Açaí 3. 15,21, tá aqui, ó. Opa, é essa resistência então, o que, que aquele asterisco quer dizer? Nós precisamos que algum dia feche acima dos 15,21. Fechou acima de 15,21, a compra é no dia seguinte. Né? A compra vai para o dia seguinte. Então, pets, foi exatamente isso. Né? Nós evitamos um falso rompimento aqui. O gatilho no último radar de oportunidades, né? no último oportunidades da semana, era 4,75. Fechou acima de 4,75? Fechou. Foi esse aqui, é esse dia. Ele fechou em uh, 4,99, bem acima, andou forte. Qual que é o gatilho? A máxima desse dia que confirmou o fechamento, acima, 5,06. Bateu 5,06 depois disso? Não. Né? Então, esse fechamento, o simples fato de esperar, ele evitou aqui esse falso rompimento, voltou para baixo. Né? Então, em gráfico diário aqui, uh, Paulo, tem que esperar esse retorno. O único ponto para PETS aqui em compra está lá em 5,06. Tá? Já distanciou, o papel realizou forte. Né? De lá para cá caiu 18%. Muito forte. Ah, Igor, está esticado? Não está. Ele não tocou ainda a banda inferior de Bollinger. Ele está negociando próximas médias dentro da volatilidade, dentro do intervalo normal para ele. Né? Então tem mais espaço para queda em PETS. Ele pode vir buscar esse suporte aqui dos 3,80. Tem mais aí 8, 9% de espaço para esse papel cair. Tá? Então o contexto é esse. Ele sai de um momento muito bom e entra em um momento ruim no curto prazo. Gatilho para venda nesse papel em day trade existiria se ele já não tivesse com esse gap nos 4.01. O ponto de venda era em 4,10%. Ele já está apontando a abertura no 4.01. Já está apontando queda de 2% no gap. Aí não tem o que fazer. Aí é ficar fora. Beleza? Cláudio, por favor, analisar o gráfico da BDR do HSBC. Se está bom momento para entrar, ter em carteira. Confesso que eu nunca vi a BDR dele, H1SB34, né? Pois é. É, pelo volume aqui, o... Cláudio, difícil interpretável. Melhor a gente olhar o ação negociada lá fora, né? A tendência é de alta, olhando aqui o curto prazo, né? Esperaria um próximo impulso aqui em cima. Para curto prazo, aqui em cima, e para médio prazo, aí vai demorar mais, né? Porque ele tem dois, dois pontos mais importantes em 41 dólares, né? 41 dólares e 50 centes e nos 42,86. Um ponto para curto prazo, agora trazendo para a BDR, seria aqui nos 39,88. A pergunta aqui que fica, Cláudio, é a seguinte: liquidez. A liquidez ela compromete negociações aqui, até, até para posições mais longas, tá? Que vem contribuindo bastante aqui, a tendência é de alta, é indiscutível isso. Mas o volume é muito baixo. Ele negocia, em média, 50 mil reais por dia. 45 mil reais por dia. Não dá. Está sendo bem bem direto aqui. Até mesmo para posições longas. Isso te atrapalha muito. Te atrapalha muito. Tem spreads no book, né? Por mais que tenha. Ah, igual tem market maker, né? Tem tem player que é contratado ali para poder ficar dando liquidez tem mas ele tem um spread absurdo né? tem um spread grande você sempre ser penalizado por comprar e vender é sempre pagar mais caro e vender mais barato por conta desse spread então é um nome o oh, Cláudio que eu deixaria de lado não, não entraria não tá tem outros bancos estrangeiros com mais liquidez JP Morgan Morgan, né? Bank of America tem outros bancos que têm mais liquidez a BDR. Olha a diferença do gráfico. Né? Tem muito mais consistência. Olha, JP Morgan, negocia 2 milhões de reais por dia. Beleza, está tranquilo. E tem tendência de alta. Né? Está em topo histórico. Então, entre a HSBC e o cenário de JP Morgan, tanto de liquidez em contexto técnico, o JP Morgan faz sentido. tá? Essa é a ideia aqui. Liquidez faz parte da análise, faz parte do processo de escolha de um ativo para carteira, sim. Rafael, uh, agradecendo aqui, sucesso a todos. Estou com igual e Bradesco e JHSF. JHSF que me preocupa mais desses nomes aqui que você colocou. Tá? Uh, JHSF estava, até o último vez que eu vi, muito perto de um suporte. Já descolou. Né? Provavelmente isso aqui foi resultado. Subiu bem, subiu forte. Ontem um pregão difícil, mas aqui era o ponto de preocupação. Não tinha visto esse papel depois disso. Eu lembro que ele estava rondando aqui essa região de suporte se viesse para perder a ponte de venda e venda forte. É o que, que acontece de escola dali com o resultado? Né? Então, ok, menos mal. O Rafael, sai daquele cenário de preocupação, sai daquele cenário negativo de curto prazo. Já dá um respiro, né? já dá um alívio aqui para o investidor. Mas ainda assim, né, olhando o contexto técnico, não é nome para pensarmos em posições longas. O gráfico está travadão. não? Fundo acima de anteriores, topo abaixo de anteriores. Isso aqui o papel está afunilando, está perdendo amplitude nos movimentos. Isso é sinal de travas, é sinal de lateralização, congestão. Então, JHSF, desses nomes que você colocou aí, até mesmo a curto prazo, é o que mais me preocupa. igual pertinho de ponto de compra, né? O Lucas até chamou atenção hoje para a swing trade em eu posicionei ordem também, né? Posicionei ordem de day trade aqui em GGBR, mesmo contexto, né? Mesmo cenário. Nesses gatilhos aqui do dia, 22.49 em GBR, stop 22.17, objetivo 22.83. E Bradesco aos poucos aí vai vai entrando em alta a curto prazo, né? Olha lá, fazendo zigue-zague Objetivo de curto prazo 15 e 10, lenta essa movimentação, mas está formando topos e fundos ascendentes. Então, Bradesco igual, ok. JHSF me preocupa um pouco mais. Moacir desejando um bom dia. Celso Lucas, bom dia. Poderia comentar Suzano para curto prazo? Celso? Lucas vai entrar daqui a pouquinho, tá? Daqui a pouco ele vai entrar no, na continuidade do Dominão da Bolsa, na segunda parte. Meu nome é Igor, fico aqui nessa primeira hora com vocês no, no Visão Trader. Tá bom o Lucas participou mais cedo também lá no Morning Call. Trouxe para vocês aí três nomes para compra, três nomes para vendas no Swing Trade. Só recapitulando aqui, se não me falha a memória, foi SEMIG igual e Marfrig na compra, BRF Santander e Pera. Isso aí. Que ele trouxe para vendas no dia de hoje. Mas aí, logo que começar a participação dele, né, retomar a participação dele ali a partir das 10 horas, ele vai. Atualizar com vocês o que acionou e o que não acionou da lista que ele trouxe, tá? Pessoal, vamos colocar as ordens rapidinho aqui. Gerdal. Gerdal apontando um gap de 1,5 aí para baixo. Nosso ponto é aqui nos R$ 22,49. Tá? Esse gap lá nos R$ reais vai, vai penalizando um pouco, mas eu vou deixar a ordem. Nosso ponto é em Gerdal, stop 22,17. Objetivo 22,83. Então dá um e-mail para um e-mail mais ou menos. Objetivo Stop. AP Vida. esse aqui é o papel que pode ser a operação mais rápida para hoje, hein? Mais dinâmica, pelo que foi o pregão anterior. A compra em 3.95, ele está apontando a abertura em 3.94. É um é um papel bem dinâmico. O stop dele aqui vai ficar nos 3.86. Objetivo 4.04. Não dá, 2,2, 2,3 para 2,3 de stop e objetivo Petrobras Petrobras no limite aqui também hein? 3774 até 3775 dá para gente pegar tá então Petrobras já deve abrir bem perto aí do nosso ponto de compra stop de Petrobras 3719 e um objetivo lá em cima nos 3,8,31. e Dá 1,5 também para 1,5. Relação ao risco retorno aqui. 1,48 para 1,48. Vamos às vendas agora. Gol. Gol nós temos essa venda aqui em 1,54. O papel está como leilão em 1,56. Stop. 1,61. Dá 4,5 de stop para objetivo em 1,46. 1,47 ajustando aqui na verdade, tá? Um para um, objetivo fica em 47. E a outra venda que nós temos, B3. B3 perdendo 11,72. Se vier abaixo de 11,72, é a nossa venda. Stop 11,84. Objetivo 11,60. Beleza. já temos aqui as nossas ordens penduradas na planilha. Para quem quiser anotar aí. Os nomes já estão na tela, tá? Compras e vendas para o dia. Uh, Renato pedindo aqui: Brap, o Celso perguntando sobre Minerva, Rogério sobre Clabim. e o Celso sobre Suzano. Vamos lá, rapidinho então, nesses nomes para Day Trade. Suzano vem subindo bem. Funcionou recentemente aí o objetivo da nossa operação de, de swing trade, né? Que o Lucas pegou com vocês. Não dá para ignorar. Só dá para pensar compra aqui nesse papel, renovando 65,30, que é um novo gatilho comprador, dentro da tendência que vem sendo sustentada pelas médias curtas, que é um novo zigue-zague. Então, Celso, Suzano, se você tem esse papel, está tranquilo aí dentro da tendência de alta. Em gráfico diário, a caminho aqui do topo histórico de 73,80. Esse é um alvo mais a médio prazo para esse ativo. Demorou a entrar em alta, agora entrou está com cara de que é uma tendência mais consistente, tá? Então, se tem esse papel em carteira, dá para pensar em manutenção. Clabin, uh, tá a solicitação aqui do Rogério, vamos usar para day trade. Isso não é um bom nome para day trade, volto a destacar, eu não gosto muito dele em operações intraday. Mas é indiscutível né, que esse ponto aqui dos 25,34 é um gatilho importante, uma resistência que freou... O, o ímpeto comprador aqui desse, desse rali que o papel apresentou, ele para por aqui, já tem dois, três dias batendo cabeça aqui nesses 25 e e não passa. Se conseguir, o Rogério, renovar essa máxima, fechar algum quendo acima aqui dos 25 34, é um impulso que esse ativo pode ganhar a curto prazo. Tá? Eu não gosto muito dele para day de voltar a dizer, mas caso queira arriscar, o único ponto possível para compras aqui nesse gráfico 25 e 34. Está apontando a abertura 2507. Não está muito longe, não. Outro nome solicitado aqui foi Minerva. O papel soltou balanço, né? divulgou balanço, apanhou aí no dia, né? caiu, voltou num gap de baixa bem expressivo, anulou toda a alta que ele vinha fazendo aqui a curto prazo. Subiu de escada e desceu de elevador, né? aquele ditado muito difundido aí no mercado, né? por investidores. E de lá para cá, o resultado né? vem recuperando de forma bem discreta. Você está na máxima pós balanço. Olha lá, vem subindo bem, bem leve, né? bem suave esse movimento. E pensando em operação intraday, o gatilho pode ser acionado em compras aqui no 6,93. O papel já está negociando, já está, já está valendo, né? Já está já Saiu do leilão, já está negociando. 6,92, o stop aqui dá um e-mail para tentar buscar um e-mail aqui para cima também. Em espaço para fechamento de gap existe mais. Né? Até o fechamento daquele. Gap, tem aí 3%. Um cenário mais otimista em relação ao risco retorno 2 para 1, mas essa recuperação pós-balanço só dá para a gente um viés de compra em Day Trade em Minerva, se acionar o gatilho. Para hoje eu fico fora, tá? E para fechar aqui, o Renato pediu Bradespar, BRAP4. Aí eu já vou finalizando com vocês e eu passo a bola aqui pro o Lucas e para o Perina seguirem com vocês, beleza? Então, no caso de Brap 4, mesmo contexto aqui para Vale, Vale, né? vai sinalizando aí o um movimento de recuperação dos preços, já temos aqui um primeiro zigue-zague, primeiro cruzamento de médias apontando aqui para acontecer, podendo ser até mesmo no dia de hoje, né? Então, esse zigue-zague já aponta para um movimento melhor a curto prazo. não estávamos vendo isso há muito tempo. Há muito tempo. Então, atenção aqui, Renato, em Brap 4, para esse gatilho nos R$ 21,20. Passou 21,20, gráfico de 30 minutos. Pode trazer sim. Pontos de compra, beleza? Pessoal, vou finalizando aqui com vocês. Petrobras já abre acionando o nosso ponto de compra aqui. Então, comprados no day trade em Petrobras e na lista vai ficando aqui na tela para vocês, beleza? Vou me despedindo, já vou pedindo para soltar a vinheta aqui para o Dominando a Bolsa. Perina e o Lucas já estão aqui na tela comigo e vão conduzir com vocês até o meio-dia. Então, vamos lá. Acho que você está no mudo, Perino. Estava no mudo mesmo. Já estamos de volta aí, depois do Visão Trader com o Igor. Agora já vamos na sequência, tomando nosso bate-papo aqui. Antes da gente chamar o nosso querido convidado, né, vamos passar de novo aí, né, que ele já está com a gente aqui, o William. É, vamos passar de novo aí, Lucas, os, os pontos de, de swing trade aí já para quem já estava acompanhando, já para ficar monitorando aí com essa abertura do mercado, pode ser? E aí a gente já chama o nosso convidado? Vamos lá então. Coisa rápida aqui, pessoal. A gente tem as três operações de compra semi tá mais é igual a Marfrig. Está mais perto de acionar em igual a 4 ali. O último preço foi no 10,44, fica 4 centavos ali do ponto que a gente vai entrar na compra no um 10,44. Nas vendas, a gente tem a segunda operação que está mais perto, ali no Santander. O último preço foi 28,17. O preço de entrada vai ser no 27,94. Dia para ficar de olho nessas duas aqui. Na abertura, porque estão razoavelmente perto dos pontos de abertura das duas. Mas por hora, nada acionou por enquanto. Ainda vamos ver aqui nos próximos minutos ali se o mercado consegue entrar uma direção um pouquinho mais forte. Boa, é isso aí. Então vamos lá. Dito isso, então, vamos trazer aqui o nosso querido companheiro William, então diretor solta a vinheta aí vamos embora. Grande William, tudo, tudo bem? Por aí? Tudo ótimo. Obrigado pelo convite. Lucas. Já... Sempre, sempre uma honra participar aqui do programa. Você... Vamos lá, seja muito bem-vindo. Queria que você começasse aí. Você trouxe uma apresentação para gente? Então claro, fica à que... vontade aí de compartilhar aí, dar uma atualizada para gente aí no setor. Como é que estamos? Legal. Acho que o relatório que eu quero trazer aqui para vocês hoje é um relatório que teve bastante demanda essa semana, semana passada, tanto aqui em terra no banco quanto com clientes. É... Basicamente, assim, ele começa por conta do nosso top pick. Né? O nosso top pick atualmente é o BTG, uh, o Banco do Brasil e o Nubank. né Então ele é um, esse relatório especificamente ele vai ser focado em BTG. E ele começa porque a gente teve bastante uh, uh, pushback de clientes em relação ao potencial de crescimento do BTG no momento em que o mercado de capitais Oi. Voltar. Oi. Oi? É, Compartilhe a sua tela aí, que a sua tela não está compartilhada. Ah, tudo bem. Eu ia só fazer uma introdução, mas eu compartilho agora. Ah, Isso não. Como... Então, tudo é... bem. Achei que você tava, achou que você estivesse já com a, com a tela compartilhada. Então, pode seguir aí. Fica à vontade. Não, não. Ah, tudo bem. Eu compartilhei agora. Ah, mas, basicamente, qual que é a ideia desse relatório? Né? Então, quando a gente separa a nossa carteira, a nossa carteira Uh, o, o nosso player de capital markets para o ano ele é o BTG. Né? E aí quais seriam os outros concorrentes aqui que poderiam entrar? Seria a B3, que a gente tem atualmente neutro, uh, e seria uma XP que a gente não cobre. Né? Então a gente quis mostrar para o mercado por que, que num cenário uh, de volta de mercado de capitais, de uma melhora de bolsa, o BTG ele deveria se beneficiar tanto quanto esses outros players, só que além disso, ele tem toda a operação de crédito uh, uh, e operação de banco que esses outros players eles não têm. Tá, então, esse relatório, ele é um deep dive é, em todos os fatores que levaram o BTG a ser uma grande plataforma de investimento. Né, o que, e é aqui que a gente vai passar. Por é, os escritórios de agente autônomo, né, os IFA's, e a gente também passa pela penetração na indústria. Tá? Então, acho que a primeira parte do relatório que eu queria compartilhar com vocês é um estudo que a gente fez novo. É, Dados os feedbacks dos clientes até então... Nenhum outro é, banco tinha feito esse estudo ainda, publicado no Research. E a gente aqui foi o primeiro. Tá? Então, basicamente, a gente pegou os dados da Ancor e fez uma análise do tamanho, do número de escritórios que cada é, competidor tem aqui. Tá? Então, quando a gente pega uma análise geral do mercado, a gente se classifica em dois tipos de contrato. Contrato de fundos e contrato de valor mobiliário. Tá? O principal é o de valor mobiliário. Aí a gente vê realmente que a XP aqui que a gente não cobre ele é o líder, mas que o BTG ele está com um gap cada vez menor, né? Então, quando eu olho a evolução é, desses escritórios, eu vejo que o BTG em 2018 ele não tinha nada e ele cresceu muito com o pico de crescimento em 2022, foi onde ele mais adicionou escritório de agente autônomo, que é mais ou menos junto uhum. com o Net New Money, Net New Money é quanto de dinheiro a plataforma de investimento é, dos players, aqui no caso do BTG, aqui no caso da XP, eles captam durante o ano, e você dá para ver aqui que realmente o BTG ele tem crescido tanto em número de escritórios quanto em Net New Money, que é o dinheiro que ele coloca para dentro. Tá? E aí, né, dado todo esse crescimento, essa agressividade, né, a gente via viu que pô, em 2019 o BTG ele tinha 34 escritórios. A XP ele já tinha 300, agora a diferença está de 440 para 276. Né? Então, o que, que a gente quis mostrar com essa parte do relatório? Mostrar que putz, o BTG ele não é mais um banco como era em 2018 somente, ele também tem uma plataforma grande de investimentos aqui, e você vê que ele fez o catch-up durante esses últimos anos para a XP. É, inclusive, é, ele vem perdendo poucos escritórios para concorrência, o que não acontece né, no, na outra empresa aqui. Tá. E aí, quando a gente olha esses números, né, como que isso se traduz para números de performance aqui do BTG? Então, quando a gente olha aqui a carteira dele, é, a gente vê que pô, lá em 2018, a, o BTG ele tinha 3% do market share total, quando eu pego os dados da Anbima. Tá? Esses dados da Anbima, o que, que eu estou somando? É, quanto que é investido no Brasil em varejo tradicional? Varejo, high income e private banking. Quanto que esses três tipos de investidores investem no Brasil? E aqui eu pego quanto de ativos sob custódia o BTG tem. Então a gente vê que ele sai de 3%, quase 4%, em 2018 para perto de 11% em 2023, no final de 2023. Então ele realmente ele tem ganho bastante share. É onde ele é mais presente? Uh, vai ser na, na parte de fundos, de previdência e fundos normais. Então, ele tem 15% de market share aqui. Ele é até maior do que uma XP, por exemplo. Tá? E aí, justamente por conta disso, uh, eles ter mais presente em fundos, a gente consegue fazer um tracking aqui deles também em termos de performance. Né? Então, ó, aqui eu queria dar um disclaimer. O, o público do BTG e da XP é um público um pouco diferente. Tá? O BTG ele é mais focado no, no high income e uh, private. Então esse é um cara que vai investir menos em equities e ele vai investir mais em fundos ou renda fixa específica que pô, provavelmente esse cara vai ter acesso e um cara de varejo não tem. Né? E aí, quando a gente compara a performance dessas duas carteiras, é... tá carregando aqui para você, Perina? Tá. Tá, vocês conseguem direitinho ver direitinho? Aqui. Ah, aqui tá ah beleza. Assim. Ah, o, o, ele é. não tá, assim, ele não tá muito nítido. Aqui é, então, mim. É, era justamente isso. para mim também não tá nítido. Deixa eu dar um refresh aqui. É... Porque aqueles gráficos são legais aqui. Não, acho que não tá indo. Eu vou tentar trocar a tela aqui. Um minutinho. Tenta na hora de compartilhar, compartilhar a tela toda. Que acho que você ah, só é, que compartilhou compartilha. uma janela. Tenta ver, porque às vezes fica melhor. Tá. Engraçado que não aparece a opção de PDF aqui. Ah. Tudo bem, eu vou falando aqui enquanto tento compartilhar. Então, esses gráficos ah. que eu vou que eu quero mostrar aqui para vocês, eles vão mostrar a performance da carteira. Né? Então, onde que eu quero chegar? Eu quis mostrar primeiro que o BTG ele realmente está ele crescendo quando eu olho é, o número de escritórios de agente autônomo né, versus o, que ele, o tamanho que ele já teve um dia. Uh, depois disso eu mostrei que a carteira dele é menos concentrada em ações e mais concentrada em renda fixa em fundos né? e eu mostrei que o net new money que eles vêm uh, gerando é forte e que de fato eles estão crescendo e ganhando penetração então aí no final qual que é o outro último fator que mostra que o EUC dele está crescendo é quanto que o EUC que já está alocado na, no BTG ele vem apreciando e isso também mostra que o BTG está crescendo mais do que a indústria é, acho que agora eu consegui vou conseguir compartilhar pronto agora foi, beleza e aqui basicamente eu comparo a performance do BTG tanto contra a Selic quanto o IBOV desde o final de 2018 é, o BTG ele vai ser essa linha aqui, laranja né? e aqui tem uma série de de, de ajuste que a gente podia fazer em termos de JCP, dividendos pagos ou, ou impostos que eventualmente são cobrados. Só que a gente não faz esse ajuste. Então a gente vê que a linha do BTG, é, ele realmente ele consegue acompanhar-se ali, que ele consegue acompanhar o IBOV e ele mostra um retorno maior do que a concorrência. Tá? Então quando eu junto todos esses fatores, né, é, eles estão captando mais dinheiro nos últimos três. Eles estão fazendo esse dinheiro apreciar melhor eu consigo ver é, que o BTG realmente ele tem ganhado esse market share de forma é, estrutural e de forma natural e saudável. Né? Então, quando a gente defende a tese aqui, que que é, o BTG ele é o nosso principal é, pick aqui, aqui para mercado de capitais, é, a gente quis mostrar aqui então que, putz, é, em termos de investimento, o BTG ele é um cavalo que está crescendo bem, ele deve continuar crescendo. Mesmo quando o ciclo virar e sair de renda fixa e voltar a ficar mais focado em equities. Tá? Então é isso aí. A gente continua com o buy na plataforma do BTG. Aqui eu vou mostrar o nosso, o nosso summary aqui com todas as recomendações. Se eu conseguir subir aqui. Não está ainda. Então, na parte de bancos, o nosso top pick ele vai ser o BTG mesmo, com R$ reais por ação, o Nubank com 13 dólares por ação, e o Banco do Brasil com R$ reais por ação. Tá, acho que esse era um, um grande resumo aqui do que eu queria três. passar para vocês. São os três. Na parte de, de, de financeiros, né, não bancos, <laughs> mas financeiros, é, a gente gosta de caixa de seguridade. Mas já vê um upside bem menor para o preço de tela, tá? Então a caixa está uns 15 reais, a gente está com 17. De fato, as nossas preferências elas vão estar tá todas em bancos. E aí são aqueles três que eu, que eu falei aqui. Para de compartilhar agora. Boa, boa. Ô, Lucas, temos alguma pergunta aí para o nosso querido? Perguntas aqui no chat, não pelo que eu estou vendo, Perina, mas também nosso convidado, pelo que tem um pouco curto hoje, acho que a gente terminando tá o tempo certo para isso, então. Boa. Obrigado, então, pessoal. Então, tá bom. Então, pessoal, Will, obrigado aí pela apresentação e até a próxima aí, vamos, assim que tiver coisa nova aí, sempre será bem-vindo por aqui, tá bom? Claro. Até mais. Tchau, tchau. Valeu. Então, vamos lá, pessoal. Vamos retomando, Obrigado. então, aqui. Próxima. Vamos retomando aqui o nosso, nosso bate-papo com a, com a tela aqui. O mercado agora... Mercado... O mercado agora, lá fora, acentuou a queda, hein? 0,8 de queda. Aqui está segurando bem, né? Então, a gente está vendo ali o Ibovespa 0 a 0, 0,10 de queda, com o dólar 0,16 de queda. As treasuries que a gente comentou logo na abertura, isso tá, me começa, começa a me preocupar. Não sei o que, que saiu aí, se o, se o Lucas está acompanhando ou não. Mas é, o que a gente está vendo aqui, ó, as treasuries, isso é um mau sinal. Ó, né? O mercado aqui está apontando para cima. Isso aqui, eu até falei, isso aqui é um sinal de aversão a risco. Bolsa lá fora caindo no 0,8 e por aqui até que o Ibovespa está se segurando bem. Mas, mas, as small caps já estão devolvendo bom, bem aí neste dia. Então, vamos ver o que, que vai acontecer aqui. Ó. No mês já tem 1,60 de queda. Voltamos a ter um cenário de novo, onde as small caps voltam a ter uma performance pior do que o Ibovespa. Então, muito cuidado com o que vocês estão posicionados aí, porque o mercado... Parece que hoje aí já está entrando num modo aí de aversão a risco, pelo menos pelo menos nos juros, né? A gente falou de juros hoje de manhã. Na questão câmbio no dólar, não, né? A gente não está vendo isso, olha, continua lá, ó, tá lá na região de de resistência por enquanto, então está se segurando bem aí, mas vamos acompanhando, tá bom? Beleza. Então, dito isso, vamos voltar para as perguntas aqui. Certo? Bom, como o, o Igor já passou por todas, eu vou pegar aqui e vou retomando aqui de onde eu ouvi ele parando aqui, que ele falou de Bradesco uh, e JHSF igual aqui, se não me falha a memória que foi a última pergunta do Rafael que ele parou. né? Uh, vamos seguir aqui, vamos seguir com o Celso. Então, o Márcio, manda um bom dia, Celso. Bom dia. Poderia comentar, Suzano... Pensando em curto prazo vamos lá, SUSB3. Olha, o curto prazo está positivo, só não acho que é compra. Tá? Acho que o momento da compra de Suzano ficou aqui, ó. Nesse foi esse ponto aqui, a compra no diário. Aqui, talvez alguma compra no swing trade, mas já foi. Né? Então já, já estamos no processo. Já de acompanhamento, de evolução da estratégia. Então, não vejo muita diferença aqui para Suzano. Quem está posicionado, objetivo aqui é buscar o 73. Tá certo? Quem pode subir o stop ou para deixar aqui no 58 ou para deixar aqui no 60. Mas é isso que a gente vê aqui no caso de Suzano. Tá bom, Celso? Não vejo ponto de compra agora, não. Rogério. Perguntando sobre Clabin. Vamos lá. Clabin rompeu. Resistência aqui. Tá certo? Evoluiu. Devolveu. Passou de novo. E tá devolvendo de novo. Tá seguindo os passos da Suzano. Eu acredito que a Clabin aqui, ó. Deve caminhar devagarzinho ao longo dos R$27,00. Tá, mas por enquanto, quem está posicionado, ou deixa o stop aqui embaixo. Eu vou deixar aqui embaixo, tá? Ou eu deixaria, seria mais conservador, tentaria deixar aqui, ó. Embaixo desse fundo. Tem suporte aqui, essa resistência que vira suporte. Porque ainda não tá tão claro aqui. Eu acho que esse, esse suporte aqui, ele pode fazer isso, ó. Tá certo? É isso que eu acho que ele pode fazer. Então, só esse cuidado que eu teria. Mas quem quiser deixar um stop curtinho aqui... Pode ser também. Pode ser uma, uma alternativa, tá? É... Pensando em swing trade aqui... No... Não tem muito, então, não vejo muita coisa, não. Então, vamos seguir o jogo. Uh, Celso, se puder também, Minerva, para longo prazo. Estou com preço médio em 9,40. É difícil. O preço médio nove quarenta. Olha, às vezes a gente precisa, é... O Problema é. O problema é o seguinte, né? Você está perdendo 25%. A minha pergunta que eu faço é: é 25% de quanto? Quanto que é essa posição tua aqui que você fez o preço médio, né? Porque você já deve estar tá carregando isso aqui há muito tempo. Você deve estar tá com ela, você deve ter comprado por aqui, deve ter comprado por aqui, né? Fez de novo um médio nos nove, e aí agora comprou mais recentemente aqui, né? Na expectativa talvez de baixar o médio, né? Só que isso aqui é um cenário que não está legal. Olha, isso aqui é um cenário que não está legal. Então, fico preocupado aqui. A primeira pergunta que eu faria para você, se a gente tivesse a oportunidade de estar no tete a tete, se você me sucesso esse problema. A primeira pergunta que eu colocaria para você é o seguinte: quanto da tua carteira você tem com esse ativo e a esse preço médio? Percentualmente, você tem 100 unidades ali. De ações. Juntando todas as ações. Minerva você teria quanto? Quanto de Minerva você teria? Acho que esse é o primeiro ponto. Ah, eu tenho 10%. Tá bom. Beleza. Eu tenho 20%. Eu tenho 30%. Tá. Nessas horas, é, o convite que eu sempre faço, depois, uma próxima pergunta, é: quanto tá a sua carteira no ano? Quanto está a sua carteira nos últimos dois anos? Quanto você ganhou de dinheiro com a sua carteira nesses últimos anos? Por quê? Porque não dá para resolver um problema desse, tá certo? Não dá para resolver um problema desse sem olhar para o todo da tua carteira. tá? Então, assim, porque vamos imaginar que a tua carteira, se responda para mim assim, não, minha carteira nesse ano cai 8%. Olha o Ibovespa. Não está ruim. Se a tua carteira cai 8%. Não está ruim. Tá? Não está ruim. Então, de repente, eu ia falar assim, quantos percentual da tua carteira? Ajusta só uma parte e deixa. Porque as outras ações que você tem, está até que compensando. Agora, você chega para mim e fala assim, não, 2024, eu já estou com 15% de queda, 18% de queda. Aí eu vou falar assim... Você vai ficar com boa parte da tua carteira com esse papel que tá tudo apontando para baixo? Tá? O que eu falaria para você de bate-pronto é para de fazer médio. Tá? Por que para de fazer médio? Você acha que esse papel tá mais hoje? Se... O cenário está mais para cair ou tá mais para subir? de acordo com o gráfico que você está vendo. Ó. Esse suporte aqui, ó. Vamos lá, vamos eliminar tudo. Tá, vamos só colocar esse suporte, que ele já perdeu. Você acha que do jeito que ele tá aqui, ó, ele tá mais para bater e voltar a subir ou continuar caindo e buscar isso aqui? Se você já está posicionado, vamos torcer para que esse negócio volte a subir. Agora, se cair, você vai ficar fazendo médio a mais. Tá? Esse é meu ponto. Tá. Não vou falar para você estopar a posição no 6 e trinta e se você está fazendo média, é porque você tem ali uma justificativa muito clara que você quer continuar posicionado. Mas eu preciso te alertar isso, assim. Pelo menos para parar de fazer preço médio nessa ação enquanto ela está lá embaixo. Por quê? Porque se ela voltar a subir, ótimo, você vai recuperar. Ah, mas aí eu recupero mais cedo. Não, se ela subir é porque o mercado tá indo bem e aí você pega esse dinheiro que você ia comprar em Minerva, compra outra coisa e ganha numa outra ponta, tá bom? É isso que eu falaria. Então, não vejo o cenário de médio prazo. Se você estivesse me perguntando hoje, a pergunta é que eu sempre gosto de fazer, tá? Traz a câmera para mim aqui, eu quero deixar uma pergunta para vocês. Sempre quando vocês forem pensar em fazer um preço médio, tá? faça essa pergunta para vocês hoje. Esquece o preço médio. Tenta se desconectar dessa necessidade do preço médio. Porque você quer fazer o preço médio, a maior parte das vezes, você quer fazer um preço médio para recuperar mais rápido o seu prejuízo ali. Então, você utiliza desse artifício psicológico para você procurar isso. Faça o seguinte. Faça essa seguinte pergunta. Cinco nomes para eu ter na carteira hoje. Cinco nomes para eu ter na carteira hoje. Escolhe. Fique à vontade para escolher. Veja quais nomes saem. Busque desapegar da posição que você já tem. Então faça lá. Esquece a tua carteira. Quais os nomes que você teria? Ah, eu acho que eu teria esse, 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 esse. Algum deles tem a tua carteira? Tem? Você mencionou esse? Eu me arrisco a dizer que com certeza não. Eu me arrisco a dizer. Então partindo desse princípio, o que eu falo para você nesse caso, um momento, ah, não, eu teria, eu teria, tá, você. você teria, você teria quanto? Qual que é a alocação de risco que você colocaria? Como que, Qual o percentual da carteira que você teria nesse papel? Ah, eu teria até 10%. Então, pronto. Você tem uma justificativa. Provavelmente, se você está pensando em preço médio, você não usa análise gráfica. Você está usando, talvez, análise fundamentalista, análise do vizinho, análise do amigo, qualquer análise, mas não é análise gráfica. Tá? Preço médio você faz, talvez, ali, quando bate um suporte, alguma coisa assim, ou preço médio você faz para cima, rompendo resistência. certo? O papel indo é na direção que você quer, que é valorização. Mas de qualquer forma, tá tudo certo. Eu quero fazer preço médio. Tem uma outra escola aqui que eu quero tocar isso. Perfeito. Tá tudo certo. Mas dá uma olhada com isso. Se é um nome que você não teria nos seus cinco nomes agora, não tem o porquê de você ter ela na tua carteira. Tá? Então vamos lá, vamos voltar aqui para as perguntas. E eu vou. Já tem aqui tema para reflexão. Vou jogar a bola para você aí, Lucas. É isso aí, Perino. A gente já tem os quatro temas para hoje. Primeiro, sobre comprar o violino. Mais comprar no pullback. A gente vai ler o termo correto. É sobre um ativo que vai muito bem. Talvez nessa de alta, cai um pouco num dia ou um, dois dias e volta a subir. Isso é uma oportunidade para entrada. E se for, quais são os cuidados que eu tenho que tomar quando eu for usar essa estratégia? Segundo tema, importância do estrangeiro, vira a pergunta do Luiz Otávio, que ele mandou aqui os estrangeiros saindo da Bolsa, alguns pequenos investidores tendem a segui-los. Vamos falar desse tema, Fala um pouquinho sobre quão importante é o estrangeiro para a nossa Bolsa, quais são os movimentos que ele geralmente faz e quais são os movimentos que a gente consegue, às vezes, pegar carona nesse tipo de investidor aqui. Terceiro tema, não espere a crise, uma pergunta que eu gostei bastante da Ceci. Ela colocou aqui, não espere uma grande crise para começar a investir pensar em lucros maiores, acho que casa perfeitamente com a participação do Martim aqui que ele fez no mês passado, falando sobre as altas da Bolsa, quer dizer, as altas da Bolsa são concentradas em alguns poucos dias, se você perde esses dias, você perdeu a rentabilidade de Bolsa, basicamente esse estudo que ele fez aqui. E vamos falar um pouquinho sobre isso, sobre não ficar tentando às vezes esperar o um momento correto para estar em Bolsa, mas estar em Bolsa de forma mais estrutural. Quais são os benefícios e malefícios que você vai ter com isso? Mas esse é ponto da CC aqui. Já fica o meu convite. Quem quiser voltar ali nos dias das lives e ver a participação do Martim, fica à vontade. Tem um corte exclusivo só dessa participação, falando desse estudo dele, porque realmente muito importante. Casa perfeitamente com essa reflexão do dia e com o ponto aqui da CC, para a gente falar um pouquinho de não precisar esperar um momento de crise, não cai ficar não esperando aquele momento perfeito para começar a investir. Porque, se você faz isso, às vezes você perde o momento, que ele vem muito rápido. Então, muito boa essa pergunta dela aqui, casa bastante o que a gente tem falado já nas últimas semanas. E o último tema para hoje, aí vem a pergunta do Maurício, perguntando aqui qual é o tempo considerado ideal para segurar um ativo quando a bolsa está de lado, independente da performance do ativo. Eu acho legal essa pergunta dele, para a gente puxar um gancho aqui, falar um pouquinho sobre o tempo médio de cada operação. Mercado em tendência, mercado sem tendência. Quanto mais ou menos deveria durar uma operação nesses, nesses cenários? Gráfico de 30. Travou o Lucas aí, eu acho, hein? Vamos lá, vamos, vamos dar uma olhada aqui. Bom, já. Está praticamente aí terminando aí a última enquete né quanto tempo aí para segurar um, uma operação acho que é válido isso enquanto aí o, o Lucas restabelece aí a sua conexão é, é, vamos seguir aqui o jogo aqui a gente vai tocando é, nosso bate-papo aqui quando ele voltar aí a gente dá um toque aí vamos lá é, Minerva Brapi Renato Bom dia Brapi quatro que precisa para dar compra no Diário boa pergunta. Tá difícil. Olha, deixa eu falar uma coisa aqui, ó, tá? Isso é muito comum. Tem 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 é, analista e tem investidor que considera, tá? Que considera isso aqui, ó, como um zigue-zague e, consequentemente, aqui já é uma compra, tá? Tá bom? Eu gosto, eu, tá? Isso aqui foi o que, ao longo do tempo, eu eu in, eu adaptei, eu adotei isso para minha análise. Eu gosto do, do zigue-zague, que ele aconteça aqui, ó. Assim, ó. Então, possivelmente, o meu ponto da compra ficaria mais para cá, tá? No gráfico diário. Neste ponto abaixo aqui, eu prefiro entrar no intraday. Eu prefiro isso, olha. Então, aqui para mim, ó, teria sido uma compra ontem, tá certo? Ó, uma compra ontem aqui, tá certo? Com stop aqui embaixo, ó. Isso aqui teria sido um swing trade em Bradespar que para mim faria sentido. Por quê? Até ele fazer o um zig-zag aqui em cima. Tá. Então eu começaria o movimento com pouco capital no intraday. Por quê? Porque ele estava abaixo da média móvel, mas aqui ele já estava acima. Então eu começaria, tá certo? No intraday aqui. E o próximo gráfico e o próximo ponto de compra seria o primeiro zigue-zague. Tá bom? Ó, por exemplo, aqui, ó. Isso aqui foi um zigue-zague, ó. ó. Fundo, topo, fundo. Aqui já deu um ponto de compra. Quem comprou aqui, ó, deu super certo. Comprou aqui. Stop aqui embaixo, deu super certo. certo. tudo bem? Agora aqui, por exemplo, né, ó. Aqui, aqui acho que não deu ponto de compra. Mas aqui, ó. Quem comprou aqui, ó, ó, fundo, topo, fundo, topo, perdeu o stop. Foi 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 estopado. Tá certo? Então, é isso aí. Então assim, tem os prós e os contras, aqui, ó, por exemplo, ó, Fundo, topo, fundo, topo, ó. Teria comprado aqui, ó, bem nesse pontinho, teria estopado. Né? Ou teria comprado, aqui aqui não é o fundo, né? Onde eu quero chegar? Tá? Qual que é a conclusão que eu chego aqui para esse tipo de coisa? Você comprando aqui, você está tomando um pouquinho mais de risco, mas você está entrando antes, ó. Por exemplo, comprou aqui, ó, deu certo, foi embora, né, ó, aqui mesmo, ó. Você poderia ter comprado aqui, mas quem comprou aqui, ó, comprou antes também deu certo. Então assim, vai ter horas, tá? Vai ter horas, Renato, que você quiser tomar um risco maior, por exemplo, ah, é aqui, Perina poxa. Aqui é um suporte forte, olha. Bateu aqui, bateu aqui. Poxa, se eu colocar um stop aqui embaixo, ó, embaixo dos 19, eu tô confortável, ó, porque eu quero tentar buscar lá em cima. Então, poxa, eu vou colocar um stop de 8% para tentar romper ali 22%. Não dá para fazer? Dá. Não tá errado. É só uma preferência minha. É só uma preferência minha, mas se você falar para mim assim, eu quero comprar hoje, vale? Vale no BRAP? Não sei se a vale, tá igual, a gente vai falar daqui a pouquinho, porque a gente vai ter aí os setores. Tudo bem. Tá certo? Tudo bem. Dá para comprar. E é que eu gosto do zigue-zague antes, né? Eu gosto do zigue acima da média. Mas isso aqui já é um zigue-zague. Isso aqui já é um início de uma tendência de alta a média eu uso só como um filtro, tá bom? Então dá para pensar assim, tá? um, Roberto, like 62, bom dia. Andrés, bom dia a todos. Maurício, Perini, Lucas, bom dia. A bolsa tá igual a gafieira, quem tá fora não entra e quem tá dentro não sai, grato, boa. É, Tá difícil, né? Porque quem tá fora não tá vendo oportunidades serem geradas e quem tá dentro fala, poxa, já tô aqui mesmo, né? Vou ter que fazer o quê? Vou ter que aguardar. E o mercado hoje tá muito estranho, né? Porque Bolsa sobe 0,15. É... E aí, quem tá puxando bem é Petro. E vale, né? As duas, 1,40 e 1,80. As duas estão puxando muito bem. Então... Tá é difícil mesmo, né? E as small caps caem no 0,9 Ó. E a bolsa lá fora, o SP caindo 1 acabou de abrir 1 o SP aqui, o Ibovespa segurando, né? Segurando por Petro e vale. Então, tá difícil. Vamos lá, tá de volta aí, Lucas? Pois é, Pernas. A internet cai aqui, é um problema normal nos tempos modernos, mas já tô. De volta, acho que eu estava falando o último tema ali, hora que eu caí. Aí, só para não deixar passar, o último tema do pergunta de Marisa é sobre o tempo ideal de cada operação. Mas aí a gente termina. Então, quatro temas depois o pessoal está voltando. Estou vendo aqui que o pessoal, quando eu caí, voltei e mandou mais os setores aqui também, período. Mandou educação, sobre mineração, tá anotando tudo aqui para a gente falar daqui a pouco. Bom, eu, eu vou fazer mais umas aqui e a gente já chama para os setores, tá bom? Sim. Vamos lá. Raizen. Raizen. É, derreteu. Tem stop para o papel? Olha, o stop de raiz, hein, é aqui, ó. 3 e 15. Ó. Se perder, é stop. Vamos ver. Se perder aqui, é stop. É uma bela venda, inclusive. Tá? É uma bela venda. Tomar cuidado aqui, né? Jota. Bom dia a todos. Perina, me chama a atenção também o ouro que rompeu a consolidação e sobe. Vamos ver. Sim. Vou colocar um gráfico semanal aqui para a gente ver essa consolidação. É isso aí, ó. Rompeu, mas já faz um tempinho, né? Ó, rompeu em março ó, dia 3 de março. Rompeu. E vai embora. Certo? Isso aqui é a máxima histórica. Isso aqui é a máxima histórica do ouro. É. É isso, né? Rompeu, aqui o gráfico diário, rompeu e vai embora. Também tem isso aí, Jota. Roberto, estou comprado em Gemate Swing Trade de Olha, Roberto, eu tenho a impressão que eu acho que esse swing trade já deveria ter sido encerrado. Eu já teria encerrado, talvez. Ó, vamos imaginar que você teria comprado aqui, tá? Colocado um stop aqui embaixo. Por um pouquinho você não estopou. Você não, você não encerrou. Vamos, vamos, vamos colocar aqui mais ou menos, tá? Vamos <coughs> imaginar que você teria colocado aqui. Por um pouquinho, mas... Nessas circunstâncias, talvez você já teria colocado o stop no zero a zero. Então, eu teria já saído no zero a zero. Nesse, nesse aqui não deu certo, tá? Se você não não fez isso, que eu acredito que não, um caminho é continuar com o stop aqui, ó. Aí você trabalha com 880, né? Ou bate teu objetivo, ou bate teu stop. Também é, uma, também é um caminho. Mas aí eu deixaria aqui. Não, não tem suporte aqui para deixar mais. Né? O suporte talvez era aqui, ó, mas já foi perdido. Nos 8 e 30 tá bom? Mas, por enquanto, se a gente for olhar aqui sob essa ótica de tendência, vamos falar uma, or, uma ótica de tendência de longo prazo deste gráfico, o stop aqui embaixo está protegido. Você ainda ficaria com ele, pensando num, num longo prazo aqui neste gráfico de 30. Tá. Uh, Ricardo, amigo. Só pra avisar também, hoje... que nosso primeiro swing trade do dia acionou aqui na compra. O de igual ao 4 acabou de chegar aqui no ponto em 10 44 agora 10 45 Então já temos a primeira compra aí do dia. Boa. Uh... Deixa eu ver aqui. Ricardo. Amigos, bom dia. Gentileza analisar o setor de mineração e siderurgia. Será um bom momento para se posicionar no médio e longo prazo pensando que respeitou os suportes uma vez? Bom, tá, a gente vai fazer essa análise já. Vou falar aqui do, de Veg e aí a gente vai e a gente vai para os setores. Pode ser? Então, vamos embora. Roberto. Veg. Tá 36, bom. 36,80. Veg 3... Trinta e seis e oitenta, ele tá pensando ali em swing trade, tá. Olha, esses trinta e seis e oitenta tá longe. Sim, eu não sei, é, aqui para mim, tá? Deixa eu, deixa eu dar um disclaimer aqui. para quem tá ouvindo a gente. A swing trade, às vezes pode ter alguma confusão. Tá? Eu coloco swing trade operações no gráfico intraday. Tá? Então, pensando que você comprou nos R$36,80, talvez você tenha comprado por aqui, ó nesse rompimento. Tá certo? Se você segurou ele, vamos imaginar que você segurou ele. Beleza, que tava de lado ainda. Aqui para mim já era um ponto de stop, porque ele perdeu esse suporte, ó. Aqui era o primeiro ponto de stop. Aqui, ó, era o segundo ponto de stop. ó. Ah, para mim já era para ter saído desse trade. Tá bom? Mas beleza. Para quem está usando isso como gráfico diário, swing trade como gráfico diário, os 36,80 foi aqui, comprou. Estava com stop aqui embaixo. Agora, do jeito que está, você sobe o stop para 36,35. Aqui, essa operação no gráfico diário, eu, Fábio, chamo como position mas tem muita gente que usa é, é, essa operação no gráfico diário como swing trade e está tudo certo. Aí é questão de nomenclatura. O conceito é o mesmo, tá? Então esse é o meu ponto. Então se você está operando no gráfico diário, mantenha o um stop aqui nos 36 e 40, próximo ao 00, dá para encaixar bem e segue o jogo. Se você gosta de operar no gráfico intraday, minha sugestão: revise porque você deixou aqui alguns pontos. né, é, Passarem. Então, aqui, por exemplo. Esse ponto aqui, ó. Aí você falar, ah, mas eu segurei e deu certo. Tudo bem. Mas e se tivesse dado errado? Se o papai tivesse feito isso? Né? Então é importante mensurar aqui. Ó. Esse aqui foi um ponto. Aqui, ó. Aqui também já tinha beliscado abaixo. Ó. Aqui também era outro ponto. Ó. Até passei. Passei despercebida. Aqui era outro ponto de stop. Tá certo? E esse ponto aqui é um outro ponto de stop. Então, assim, no gráfico intraday, quem comprou aqui passou por três pontos de stop, certo? Passou por três pontos de stop. Só isso que eu queria deixar aqui para gente, a título também já... De aprendizado aqui, de compartilhar um pouquinho de conhecimento com vocês. Beleza? Vamos para os setores então? Bora? Vamos lá. Então, solta a vinheta aí, diretor. Vamos lá. Qual que é o primeiro? Primeiro de hoje, no setor de construção civil, pediram para a gente falar um pouquinho sobre tenda. tenda, tá aqui o um gráfico de 30 minutos, tá bonitinho, não acionou nada. Isso aqui é um gráfico de swing trade, ó. Gráfico diário também não passou, tem que passar aqui os 15,50, na minha visão. Daqui até aqui já tá desenhado opera via intraday, tá? Suportes, a gente tem esse aqui primeiro, 11,60, depois 10,50 e aqui onde pega mesmo as coisas 9,30. MRV Travado. Tá lá no suporte. Ó. Vamos acompanhar aqui. Se perder, complica esse suporte. Isso aqui é uma venda. Inclusive pensando em swing trade, tá? Deixa eu ver aqui. Como que seria essa venda? Tá até traçadinho aqui. Ó. Vamos lá. Ó, perdendo aqui, ó. Talvez aqui, ó. Pronto. Stop aqui em cima. Tentar pegar esse movimento aqui até esse 6,70 aqui. Acho que dá pra... É, dá pra pensar bem, ó. Tá? Isso aqui é uma operação de swing trade, que dá pra pensar. Mas não acionou ainda. Gráfico diário eu não vejo. Ainda. Tá? Não vejo. Tá bom? E vamos, vamos falar de baixa renda, direcional. Direcional está indo bem. Hoje está caindo um pouquinho, mas marcou máxima histórica ontem. Tá? É... Marcou aqui, máxima histórica ontem. Vamos dar uma olhada. Está seguindo o jogo. Está fora da curva aqui do que a gente vê de MRV e tem. Eu diria que está indo num momento bom. Suporte curto 23,80. Dá para pensar. O uh, que mais? Cure, outro nome também do setor. Também está indo. Ó. Marcando máximas históricas, está seguindo. E Bovespa está caindo, ela está se segurando. Está indo bem. Só não está evoluindo com a velocidade que a gente gostaria. Mas se a gente for olhar aqui, Bovespa não está subindo, não está nada, está tudo travado, está no lucro, né? E é isso aí. Suporte de curtíssimo prazo R$19,80. Para quem quiser, dá para segurar aí e segue o jogo. Baixa renda é isso. Vamos ver mais uma aqui agora. Cirela. Cirela voltou a cair forte. Voltou de novo para o suporte: R$23,40. Tá? R$23,40. se perder aciona mais queda aqui também dá oportunidade de swing trade ó. tá certo ó, ó. você para que essa swing trade aqui não deu certo para cima não acionou então a gente anula ela e vamos para aqui abaixo ó. o problema é que aqui abaixo é que com essa queda você vai ficar muito longe né talvez você teria que colocar alguma coisa Aqui em cima, ó. Não sei se vai dar risco. É, até daria um risco ganho, né? Mas seria legal esse papel, pelo menos, fazer isso, né? Ó. Opa, eita. Pelo menos ele fazer isso, né? Mas vamos lá. Tá aqui também. Tá. Tá aqui. Vamos acompanhando. Exetec. Caindo forte hoje, mas ó. Cai forte, mas olha, repara, não perde suporte, não perde nada. Então, assim, é, é, é um cenário travado, né? Deveria ter coisas aqui. É um, é um ou outro, talvez ali no swing trade, talvez aquele ponto ali sobe um pouquinho, sobe 2, 3%, 4%, deu gain, bota no bolso. É isso, tá? Tem muito o que fazer, não. Para fechar, vamos falar de even. Voltando de novo ali para dar ponto de compra. Se passar esses 8,75 aí, vai dar compra. Stop pode deixar aqui, ó. 7,70, 7,75, alguma coisa nessa linha. Próximo setor. Antes da gente, próximo ao setor, ele não só avisar que o Igor mandou aqui uma mensagem pedindo a gente falar para encerrar a Day Trade de Petrobras. Pelo jeito ele tava na compra, ele já chegou no objetivo. Aí o próximo setor que a gente tem hoje é o setor de educação. Boa, então vamos lá. Eduque. Aí, ó. Começando com o Eduque, é um nome que está pressionado no suporte. Então, 17,30 ali, um pouquinho abaixo. h é, 17:30 já começa a preocupar. Tá? É um nome que tá aí. Qual mais? Cogna. Vamos ver se já perdeu a Cogna, eu lembro que tava perto. Tá lá, ó, tá no suporte, tá tudo no... Isso aqui tá um gráfico lindo demais para vender, hein? Ó. Olha isso. Uma, duas, Três, quatro, cinco. Isso aqui está um gráfico muito bonito para vender. Melhor seria se isso aqui tivesse assim, ó. Aí não tá, né? Mas é isso aqui. Mas também tá, no, tá na Berlinda ali. Tá? Esses 2,30 aqui, tá na Berlinda. Ser. Essa tá mais... Vamos falar assim, tá mais travadinha. Né? Tá segurando mais, então menos mal. Tá? Mas a compra ali vai ficar acima agora desses 8,70. Tá? Vai ficar ali acima desses 870. Ânima. Essa também está travada ainda. Né? Aqui chegou a dar um ponto de compra. Eu achei que o papel ia voar quando passou esse 508. Mas ó, não foi, né? E, e engraçado, porque esse papel ele passou, voltou e confirmou. Ó. E agora está voltando de novo. Bem interessante isso. Qual que é o próximo setor, Lucas? Entra agora para o nosso terceiro setor, Perina. É o setor de mineração e de energia E aqui deram... Pediram duas vezes por esse setor, né? Parece que está tendo um movimento importante hoje. Então, vamos ter que passar por mais alguns nomes. Então, vamos lá. Vamos falar de Vale, né? O pessoal falou aqui pensando no médio prazo, né? Aqui é o seguinte, tá, gente? Qual que é uma análise adaptada que a gente faz aqui, quando você olha o médio prazo desse papel? Se você for olhar só o gráfico do que a gente coloca, isso aqui não é uma compra de médio prazo. Tá? Quando você olha o cenário desse papel, você começa a olhar e fala assim: bom, médio prazo. Nós temos aqui desde 2020 um papel que negocia entre 86. E 50, vai no pior cenário, talvez na maior parte do cenário entre 87 e 54. O papel agora tá 62, né? ou seja, daqui até aqui, 13 de queda, daqui até aqui, 40 de ganho. Então, como é que você faria aqui uma análise, né? A gente viu lá. Tivemos aí o Edgar essa semana. Então, você olha o cenário macro aqui. Qual que é o cenário macro? O cenário macro é do gráfico, tá, gente? Então, você pode fazer uma adaptação. Claro que você pode. Você não precisa ser né, é, tão fiel assim às coisas, né? A ponto de você não ter uma flexibilidade de interpretar o que está acontecendo no gráfico. Olha, se eu colocar o meu stop aqui embaixo, tá certo? E dou um espaço maior para esse papel? Pode fazer um sentido? Pode. Só que no curto prazo, aonde que eu conseguiria, pelo menos, criar uma expectativa que esse papel diminuiu a pressão vendedora? Pelo menos aqui, ó. Deixa esse papel passar aqui, ó. Essa máxima, ó. 63, 62 e 70. Deixa ele fechar acima de 62 e 70, você compra no médio prazo assumindo o quê? Assumindo esta congestão. Tá certo? Então, você está comprando aqui, ó, assumindo o quê? Bom, dentro dessa congestão, eu vou assumir que vai continuar esse, esse movimento. Tá certo? E aí eu vou colocar um stop aqui embaixo. Então eu vou colocar um stop 15 para um potencial de ganho de 38. dois e meio. Tá beleza? Beleza. operação de médio prazo. Ah, eu posso colocar o stop aqui? Cara, o stop é um lugar onde você não quer ser estopado. Então eu deixaria aqui, ó. Tá? Calcula o tamanho da tua posição para cá, ó. Pra você ter isso aqui, ó. E aí você posiciona. Beleza? Semin. Isso é um papel? Também, ó. Ele já tá acima da média móvel de 200, por um bom tempo. A Mago agora caiu um pouco tá tudo bem então vamos pensar aqui ó onde você poderia comprar ele no médio prazo ou aqui ó cinco e passou essa resistência aqui ó pode comprar no médio prazo por que, que eu não posso comprar agora porque para você comprar agora aonde você vai ter que colocar o stop aqui embaixo e o papel tá na direção Tá certo? Então, você tá comprando com a faca caindo e o teu stop tá lá longe, ó. Então, o que, que você faz? Espera romper aqui. Tá certo? E aí, você vai colocar o stop onde? Você coloca o stop um pouco abaixo daqui, ó. Com os mesmos 15, 20%. Porque aqui já é uma média móvel de 200. Tá bom? Isso é para ser mim. E aí, o stop você vai colocar aqui embaixo, ó. Abaixo do fundo. Os Minas, esse é o um nome que já está aqui, né? Aqui já foi a primeira compra de médio prazo, né? Estava esticado. E agora de novo. É um nome que a gente até está posicionado. A gente comprou aqui, ó. Para você comprar agora. Pensando em médio prazo, aonde você tem que colocar o teu stop? Você vai ter que colocar o teu stop um pouquinho abaixo desse, desse fundo aqui, ó. Eu colocaria aqui 7,60. Está um pouco alto, mas o papel está esticado, é diferente de vale, diferente de semim. Tá bom? Gerdal. Gerdal dando ponto de compra, o Lucas até comentou aí hoje, mas repara, ela está trabalhando na média móvel de 200. Você fala, Perina, mas não dá para a gente fazer a mesma análise de vale. Então, se esse esse negócio aqui, ó, ó se essa congestão tivesse aqui, eu falaria para comprar agora nesse rompimento. Mas ela não tá. Então vamos vamos olhar, vamos fazer a mesma análise que a gente fez de vale, tá? Qual que foi a análise que a gente fez de Vale? Olha para os últimos anos. Tá bom? Olha para os últimos anos. Qual é o, o ponto onde ele trabalhou? 17 com 30. O papel está agora em 22. Então, em 22, daqui para cá ele tem 35, daqui para cá ele tem 24. Repara que está quase numa relação um para um. 1 um para um e três, um para um e quatro, alguma coisa nessa linha. Então, por isso que eu falei: se tivesse mais aqui embaixo, eu falei: compra aqui. Talvez eu colocaria para comprar aqui, ó. Aí você fala: pá, mas espera um pouquinho. Mas daqui para cá, ó, você tem 24. É, mas aí talvez você poderia deixar um stop mais curtinho. Você deixaria talvez o stop mais aqui, ó. Só que aqui você teria de novo o papel acima da média móvel de 200. Tá? Eu acho esse gráfico um pouco travado demais, mas aqui, ó. Talvez você comece, talvez você não precisa colocar o stop aqui, talvez você consiga colocar o stop talvez aqui embaixo só. E aí você consiga uma operação um pouquinho melhor nesse gráfico diário. CSN Bom, CSN está aqui, ó, também, está ó, na média móvel, está respeitando a média. Aonde seria um ponto interessante aqui, ó? Talvez aqui, rompendo essa resistência dos R$16,70. Retomada de novo, mas por enquanto ela está só testando a média móvel de 200. Vai ter que ter um pouquinho mais de paciência aí. Tá? Esse é o ponto aí importante por enquanto. O uh, que mais? Próximo setor. Vamos lá, a gente vai para o próximo e nosso último setor de hoje, então, pena, que é o setor agro. Pedindo por soja 3, mas sei se a gente está restrito. Mas pedindo também ah, por tá. São Martinho, que é pelo Weber. São Martinho, rompeu resistência devolvendo. Quer dizer, é duro falar, mas é o que está acontecendo com o mercado, né? Tá complicado, mas assim, quem comprou aqui e deixou o stop, não faz nada. Vamos torcer agora para desenvolver os próximos pregões. Mas não dá para fazer nada aqui, ó. Tá? Não dá para fazer nada, né? É, é esse é o ponto, tá? Então tem que esperar um pouquinho mais. Vai ter que esperar um pouquinho mais aqui. Quem tá posicionado, mantém o stop aqui e segura. Cenário para subir, tem. Tem espaço? Tem. Tem que ter um pouquinho de paciência. Tem muito o que fazer, não. Kepler. Então, essa tá indo devagarzinho, mas tá indo, né? Quais seriam os pontos que eu colocaria aqui, ó? Tem essa retona, que ó, tá desde lá de baixo, respeitando. Então, tá legal essa reta. Você pode deixar o stop aqui embaixo, ó. Tá bem travado, ó. Tem a média de 21. Mais de 200, tem esse canal aqui ó que tá respeitando e esse suporte. Então assim, esse suporte aqui nos 949 é um suporte bem travado, tá? Agora, papel tem um pouquinho para cima aqui ó. 1150 e 1220. Tá bom? Hum, vou falar de Kozan. Voltou a cair, ó. Aqui é que tá o ponto de Cozã. Se perder essa região, 15 e 20. Pode cair um pouquinho mais. 13 reais. Não tem cenário autista aqui, ó. Tá para baixo. Tem que pelo menos começar a melhorar aqui, ó. Passar desses 16 e tá? Então, é isso. Tá bom? O uh, que mais aí? Vamos ver. Uh, Cozan. Agro 3, vamos ver. Essa tá travada, ó. tá travadona. Ó, ó tá vendo? Ó? Aí, ó, tá travadona. Essas são as resistências: 28,50 é o topo histórico, 26,80 é a próxima resistência. Suporte 23,10. 19,80 e 17,60. Viés de curto prazo é positivo. Mas nem deu compra aqui, ó. Não tem muito o que fazer também, não. Tá tudo travado, gente. para fechar a SLC. Também, ó. ó. SLC é a mesma coisa, ó. Dá para pegar essa congestão aqui, ó. Nesse momento ela tá bem no meio, ó. Bem no meio. Tá? Tá bem no meio. Beleza? O é... que mais? Próximo? Podemos, próximo. Opera, eu tinha voltado aqui. É de novo. É, setores a gente não tem mais. Né? Então, agora é só seguir. É. Deixa eu só perguntar aqui uma coisa aqui que eu vi aqui que eu acho que talvez eu, eu não consegui me explicar bem. Eu vou tentar me explicar de novo aqui que o Lima colocou da análise de Guerdal que talvez não ficou claro. Deixa eu tentar explicar melhor. Mas se eu consigo explicar melhor aqui, o que, que acontece? É, eu fiz uma análise de vale e aí tentei trazer para cá. Acho que aqui talvez eu pequei na hora de me explicar melhor. Vamos lá. A vale, tá? Eu falei que valeria a pena por conta disso aqui, ó. Tá, dentro desse canal que ela está negociando. Está certo? Ó, passando essa resistência, você tem um risco ganho dentro desta figura longa. A Gerdau, quando eu coloquei aqui, eu disse que não valeria a pena tá operar o longo prazo. Sob a ótica desta figura. Qual que é a figura? Isso aqui, ó. Assumir esta, esta congestão aqui como grande, como cenário. Isso aqui é o cenário que eu estou vendo de Gerdal. Tá? Então, daqui para cá, o que eu disse foi que sobe 36, stop aqui embaixo, 24, dá um para 1,5. Eu acho que por tantas resistências aqui, não faria muito sentido, até porque já está na média. Tá? E aí, o que eu coloquei foi: se isso aqui, né? Talvez estivesse mais aqui embaixo, eu teria uma relação de risco-ganho, onde você teria 50 contra 17, ou alguma coisa, talvez sim, é, é, que seja mais aqui, por exemplo. Ó, aqui, por exemplo, ó, 45 contra 18, né? valeria mais a pena. No outro momento, o que, que eu coloquei? Eu falei, olha. Compras pensando em médio prazo, eu volto para a decisão da minha primeira análise. Qual que é a minha primeira análise? Primeira análise que eu sempre faço com vocês. Primeiro o zague quando se cria uma expectativa do papel, pelo menos, né, já começar a trabalhar acima da média móvel de 200. Então o primeiro ponto que eu colocaria como ponto de compra, pensando em médio prazo, seria quando esse papel começar a trabalhar acima da média móvel de 200. Na tentativa do que? De buscar o primeiro zigue-zague, o início da tendência de alta de médio prazo. Tá? Então é isso que eu coloco aqui, ó. Que aqui em cima. Me traz essa esperança, me traz essa expectativa, e aí não tem mais nada a ver, talvez, com essa relação aqui, tá? Porque daqui para cá, se eu fosse colocar um stop aqui embaixo, né? Eu até poderia colocar também um stop aqui embaixo, pensando em médio prazo, mas aí eu não colocaria isso aqui como objetivo, né? Não é. Era mais um trader, era mais uma posição, assumindo que esse papel aí agora vai, né? Vai começar a avançar. Tá, então, acho que é isso aí. Não sei se eu consegui me explicar melhor, mas qualquer coisa aí, é, coloca para gente aí, tá bom? Voltando, vamos lá. Silvestre, bom dia. Pode analisar a Lupe 11, ação em canal de alta há bastante tempo. Eu estou comprado de olho nos dividendos e não pretendo tirar da carteira. Eu acho que você está fazendo uma ótima opção pelo fato do seguinte. Olha, é um ativo, tá? desde 2013. Aqui nós tivemos né, a, a queda das, da, da bolsa, aqui também entre 17 e 18, um pouquinho, mas repara que é um papel que, pelo menos aí nos últimos cinco anos, meio que engatou um movimento que fica aí boa parte do tempo acima da média de 200%. E ele está hoje acima da média mal de 200, inclusive próximo ao topo histórico, ou seja, renovando. Então, eu classificaria esse nome como um bom nome de médio prazo. E se você está dizendo que é um bom pagador de dividendos, eu entendo que uma carteira de dividendos ela tem sim, claro, né, um viés mais de médio prazo, mais de longo prazo. Então. Na minha visão encaixa perfeitamente. Qual é o cuidado que eu teria? Se esse papel começar a trabalhar abaixo de 27,45. Tá. Aí aqui talvez faça sentido dar uma olhada com mais carinho para esse papel. Mas por enquanto segue o jogo, tá bom? O... O... Lucas, posso passar para você... Agora eu parei aqui na pergunta da Edna. A Edna mandando bom dia. Depois o João Martins, bom dia. E a Érica falando aqui de lojas Renner também. Tá subindo bem. Vou jogar para você aqui, tá bom? Beleza, vamos dar uma olhada aqui já. Lojas Renner. Primeiro perguntando sem notícia, vamos checar, na verdade, na outra plataforma, que é um pouquinho mais fácil para isso, na minha visão. Depois a gente volta para o gráfico. Aqui, ó, só clicar no botão mesmo. Hum, aí, pelo jeito JCP. Mas vamos dar uma olhada no gráfico aqui, Eric. Pelo jeito, teve um JCP ali, ó, notícia para não deixar mentir. Tem aqui Loja Zener, pega notícias e. clicar duas vezes para abrir assim que esse negócio carregar direito. Massa, dois pagamento, de tanto, 15 centavos por ação. Beleza. É isso. Pelo jeito, foi esse anúncio de JCP ali que fez papel subir esses três e pouco. Vamos falar do gráfico. Que isso aqui está mais interessante quando a gente pensa no gráfico. Porque três e pouco, por conta no JCP, é um evento. Joga o preço do papel para cima, beleza, tudo bem. Eu quero saber agora onde que a render Mundo é de cenário. E essa é a parte importante que a gente está vendo aqui agora. O começou a se aproximar dessa região agora no 1765, que é um ponto lá do diário, do gráfico diário mais forte. Então vamos ficar de olho nisso. Um, papel super 1765 vai ganhar um ponto de compra aqui que a gente não vê faz muito tempo. É para comprar aqui. Quer dizer, deixa eu colocar um magnético. Daria, por exemplo, você comprar um aqui nesse 1765, trazer o stop para cá, para esses 15 com 15, mais ou menos ali também com com incidência 15% de Stop objetivo no 20 com 20 ali na segunda resistência que ela tem para cima dessa dá para carregar isso aqui também para médio prazo acima de sete com meia-cinco também e ver se eu consigo mudar isso aqui que tem que ser bem exato para pegar isso certo aqui ó carregar em médio prazo você vai estender esse suporte esse stop aqui para 14 10 20 fazendo 20 do então objetivo ali fica no 21 e 22 aqui o objetivo de render então render mais interessante que o JCP, na minha visão aqui, Érica, é, é, é a questão. A tendência de alta que você pode começar e não vai tardar muito para fazer esse movimento, só precisa superar agora, no meu entendimento, ali, o, o 1765. Então, fica de olho. A partir daqui começa o um movimento de médio prazo já para alta também, ou sei a gente for usar até para usar um Fibonacci para prever já com essas duas pernas mas a gente teria que. Perna de alta realização para depois retomar a terência de alta clássica ali, é uma compra quase que clássica análise gráfica já, a onda 3, e prevendo aqui até onde pode ir, vamos ver se casa com algum dos pontos. o 20 com 20 fica reforçado com um ponto possível pelo Fibonacci. Aquele depois disso, só lá para cima naquele 24,40. Qualquer ideia aqui de qualquer forma, independente de Fibonacci ou não. Comprar a Renner na retomada de uma tendência de alta de médio prazo. Exatamente isso que a gente vai fazer aqui acima desse 17,65. Então é só ficar de olho, o ativo está chegando cada vez mais perto da máxima de hoje, inclusive chegou a 10 centavos quase do, do ponto. Então é isso, esperar um pouquinho mais nessa Renner, ver se ela vai ter força para começar a trabalhar agora acima da média móvel de 200 e tendência de alta. Isso, inclusive, vai ser uma belíssima compra se acontecer, porque vamos lembrar, a Renner é um papel que trabalha abaixo dessa média maior de 200. Desde 2021. Então já tem três anos aqui, ó, caindo 67%. Vai ser um dos poucos papéis de consumo que a gente vai ver ali que teve três anos de baixo para começar a reverter e ganhar ponto de compra de médio prazo para S765. A gente não vai ver a mesma coisa, pelo menos não tão cedo. Magalu, que acabou de perder o suporte. A gente não vai ver a mesma coisa tão cedo. É, deixa eu só checar minhas restrições aqui. Ver se eu posso falar dessa posso a gente não vai ver esse tipo de coisa tão cedo também acontecendo aqui nas casas Bahia, que também em o suporte. A gente não vai ver o mesmo tipo de coisa acontecer também. Guararap, se não me engano, também tá muito bem nas pernas aqui. Não, Guanaraps é o inverso, está indo bem sim. Mas alguns representantes desse setor ali estão caindo muito forte. agora até tem um PDPC de, de ouro também, mas Marisa, por exemplo, cai muito forte já também, o do ponto de venda de 2021. 92% e por aí vai. A Renner, se começar a superar esse ponto aqui no 1765, vai ser um dos poucos ativos no setor de, de consumo, que vai mostrar um gráfico interessante. Então, acho que a, mais a minha visão é, é aguardar um pouco nessa Renner aqui, superar 1765, e ver se ela consegue ganhar esses pontos de compra de médio prazo que a gente está observando. Inclusive, vai fazer isso. Mesmo com o índice aqui de valor de consumo, estando distante do ponto equivalente dele, que seria basicamente aquele 3.180 lá para cima. Então, o render vai começar a se destoar para cima, um ponto positivo, do restante valor de consumo superar esse 7,65, Então, muita atenção para isso. Mas isso chama a atenção do que o JCP, né, na minha humilde opinião aqui, Érica. Luiz, perguntando se tem raiz e Ever 3, alguma novidade? No caso da raiz, Não muito. Papel você pode pensar nele aqui como vale, está travado no médio prazo, mas a grande diferença disso aqui para vale é que ela tem um intervalo bem menor de negociação para estar travada no médio prazo. Inclusive, ó, se a gente pegar o Renner e a raiz esses gráficos estão totalmente diferentes quando a gente fala de médio prazo. Chegaram nas médias móveis de 200, ficaram estacionados, o renner está perto de superar ali, a resistência ganhar ponto de compra. O problema com a raiz é que ela está perto do inverso. Ela está bastante perto ali do suporte dos 3,15. Ali vai ser um ponto de venda, ponto para você deixar a raiz de lado de novo. Ela vai retomar uma tendência de baixo no médio prazo, caso faça esse movimento todo aqui. E a gente estaria tá falando basicamente do inverso de tudo que a gente falou aqui para a Renner. Tem espaço assim para buscar aquele 2,84 que é reforçado com uma resistência, buscar aqueles 2,15, que é a mínima histórica que é para a raiz, então, eu tomaria um pouquinho de cuidado com esse papel, tá? Ele tá como render do sentido de que conseguiu recuperar depois de anos de queda ali, né? Raizen tem um histórico mais curto, mas desde 2021 caía também. Pode dizer que o ponto de venda foi aqui, desse ponto caiu 50%, recupera a volta média de 200 e ficou estacionada do meio de 23 até agora. Só que diferente de render, que tá perto de superar uma resistência e ganhar ponto de compra, Raizen tá aqui perto de um suporte e perto de ganhar o que Ponto de venda. Então, 3 e 15. Muita atenção para esse ponto, se perder, vai ganhar um ponto até para entrar short, se você tem esse tipo de, de operação aqui na sua conta, se você é desse perfil de investidor que gosta de operar de venda descoberto. Mas se você carrega a rising também, é importante você ficar de olho que aquele 3,15 vai ser um stop de médio prazo. E o inverso, daquele movimento para ganhar ponto de compra, 4,51, agora já está distante desse ponto, né? Se a gente pegar os 3,30, que é onde ela negocia, que aproximadamente está falando mal, alta de 35%. Só para chegar perto do ponto de compra agora essa raiz. Então cuidado com esse suporte, Luiz. Não acho que raiz é um papel para a gente começar a pensar muito no médio prazo agora não. Especialmente se der o é que for carrego, colocar isso na carteira para segurar. Perdeu 13 e 15, não vai ter esse cenário para frente. Elbor. Então, onde é que eu estou digitando aqui? Elbor. Bom, Elbor não vai estar muito diferente desses últimos dois. Não, texto Fibonacci geométricos é aqui. Por que, que acontece com a Elba? Por que, que eu acho que ela está parecida? porque se for olhar movimentos mais curtos, ela também está indefinida aqui entre esse 3.65 e aquele 2.55 lá embaixo. Pega um suporte mais forte, uma resistência mais forte, pronto. Ativo está indefinido entre essas duas regiões. É a mesma coisa que a gente fez para a renda, mesma coisa que a gente fez para a raiz também. Isso aí que acontece: Elmer vai ter um ponto de compra em 365? Vai, vai ter um ponto de Vênus, perdeu aquele esporte no 55, Vai, mas não vai destravar muito também no médio prazo nesses dois pontos, porque se a gente for parar para pensar também, olhando aqui o gráfico semanal, vou pegar esse bonate o método que são os que mais uso mas olhando aqui um gráfico semanal, vai estar indefinido até aqui também. Entre o 4,55 ali em cima e aquele 2,20. Né? Vamos dar para 4,55 só para casar um pouco com aquela resistência. E os 2,22. Mas é para está indefinido entre duas regiões. Ou seja, está um pouco mais no curto prazo travada, sim. Mesma coisa que a gente viu para render. Aí a gente vai para o semanal, para o tempo gráfico maior. Qualquer tendência. Nenhuma está travada também. Então, eu ficaria observando essas duas regiões aqui, né? Elber? primeiro, essa aqui mais próxima, né? O curto prazo muda mais rápido que o médio e longo prazo, isso é natural. Estarei falando aqui de uma. Primeiro ponto de compra aqui nos 3,65, assim, que é o topo desse intervalo. Ponto e vem aqui no 2,25. Aí, se opera mais isso aqui, curto prazo, gráfico diário, ó, a gente está falando aqui de potencial de alta de 25% até a próxima resistência, mais ou menos. E lá da baixa é uns 12% até o suporte. Aí sim, aí superou esse 4,55. Eu vou até ajustar um pouco para casar melhor com aquele topo aqui, para ficar mais visível. Mas aquele topo ali no 4,45, aí sim superar isso ali vai entrar em alta de médio prazo, vai ser tipo você carregar para a carteira e tudo mais. Mas antes disso, não vai ser papel para você pensar de médio e longo prazo. Você trade. Supor é o 4,65, trade na compra, perdeu 2,55, trade na venda. vendo porque ela vai subir no médio longo prazo, só acima do 4,45. Aí não vai ter muito como fugir disso. E aí tem outra coisa também que você pode tirar dessa análise toda, que até reforça esses pontos de venda e pontos de compra. Se não me engano, a gente chegou a fazer isso para alguns outros ativos, ó. Mas a Elbor tá formando um triângulo aqui sim. Deixa eu só juntar os pontos mais certos aqui do semanal, ó. Esse aqui é um triângulo. Quase que perfeito aqui, inclusive, ó. Se eu pegar esse fundo aqui, fica quase que perfeito um triângulo aqui. Já tem um, dois, três toques nesse fundo. Um, dois, indo para quarto toque ali, inclusive, tentou esperar, não conseguiu. Mas tem um triângulo aqui, né, uma para a gente considerar. Um triângulo simétrico. O que isso significa? A gente viu isso em alguns outros ativos no passado. Magazine Luiza, acho que é o principal exemplo. Quando um ativo vai fazendo um triângulo, na minha visão, ele está reduzindo volatilidade. E um ativo reduzindo volatilidade. Volatilidade, ele só tem um caminho depois disso, aumentar essa volatilidade na sequência. Para quem usa um indicador que é derivado das bandas de Borger, que é a própria largura das bandas de Borger, que já sabe mais ou menos para onde eu vou com isso. Vou esse raciocínio, mas estou falando aqui que a volatilidade está afinando para depois expandir, ou seja, ele está se comportando vai depois explodir muito forte no próximo movimento, seja de baixa ou seja de alta. Então, só reforço ali 365 e 255 com um pontos de compra e pontos de venda, mas vai ter que tomar cuidado. Porque se você está comprado e perde o suporte, aí a partir dali perde ali e ganha um ponto de venda com cada vez mais confiança. Então é bem interessante isso. Eu vou deixar todos esses desenhos aqui no ativo. Apesar de ficar um pouco confuso ali para depois, mas para eu relembrar disso no futuro. Fazer um pequeno ajuste aqui no gráfico diário para esse ponto. E aí trazer aquele ponto aqui também. Não sei que a Profit tirou. Esses pontos. Mas tá ali, ó. Posso trazer também um, pequeno, um segundo pequeno ajuste que ao invés de colocar nesse, estou colocando nesse aqui mais recente. Não vai mudar muita análise não. O triângulo sendo formado aqui na Elbor só vai reforçar os pontos de venda e pontos de compra. E aí, resumindo, deixa eu botar até na pergunta do Luiz ali, ver o que ele perguntou. Ah, só pedir para comentar de forma geral. Mas de forma geral é isso, tá? O primeiro primeiro, curtos prazos, seja na compra superando 3,65, na venda perdendo 2,55. Médio prazo vai ser um belíssimo ponto de compra o Superando 4,45 é um belíssimo ponto. Você ficar de fora se perder 2,20 também. O triângulo e os pontos ali de definição no médio e longo prazo reforçam tudo isso. Então é mais uma questão de você tomar cuidado com esse ativo no, nos próximos movimentos. Ele pensando em semanal, médio e longo prazo. Beleza, aí que a gente volta ali, Luiz. Que eu acho bem, eu achei bem completo esse negócio da Elber aqui para gente explicar, Renato. Obrigado, por Eu Vou esperar Brap na minha média móvel. Se não, vou voltar lá. Já tem outro foco. Valeu, é Brap. Pode ser que tenha seguido bastante. Vale. Que é um movimento de recuperação aqui. Eu tenho, ó, isso aqui. Reversão tenícia no gráfico de 30. Não tem nem o que falar. Se a gente for olhar o gráfico de 30, e a gente vai olhar o gráfico de 30, isso aqui é a reversão de baixa para alta. Sim, o trade ali na compra de Bravo foi bem quando superou aqui o 2093, que foi hoje, né? É isso? É, não, foi ontem. Mas ontem mesmo o superior ganhou ponto de compra e agora parece que está avançando. Vamos ver então onde ela vai com isso. Deu um pequeno sim trade ali no, no ponto que a Brap sai da baixa no gráfico diário. Mas é coisa de 30 minutos ainda. Renato, não sei se você está falando sim trade com perina, mas agora, você está pensando no gráfico de 30, o primeiro intervalo que você tem que ficar de olho é esse essa de 200, aqui no 22 22. mesma coisa para a Vale. Né? Os pontos vão mudar, mas o gráfico vai estar bem parecido. Porque se ela teve força para reverter essa tendência... Isso aqui já é um pivô de alto. Teve força para reverter essa tendência em tempos menores, no gráfico de 30. A gente vai ter que ficar de olho agora se ela vai ter força para reverter essa tendência também nos tempos maiores, gráfico diário e semanal. Está embaixo, inclusive, a Vale. Não vai vale entrando uma baixa depois do rally de fim de ano. Caiu o ano inteiro até agora, 2024. É o primeiro sinal positivo que a gente tem na Vale desde janeiro. Três meses em baixa é para agora começar a apresentar o um sinal de reação no curtíssimo prazo. Mas eu até parênteses Daqui tal conversando outro dia com um analista de mineração e cirurgia sobre BRAP, sobre vale. E a gente chegou à conclusão de que tem alguns pisos do papel ali. 19,23, o caso da BRAP, 1870, mas enfim, era mais uma queda de curto prazo mesmo. Vale e BRAP no curto prazo, no médio e longo prazo, quer dizer, estão bastante travadas. Mas interessante aqui nos últimos, nos últimos acontecimentos, que BRAP deixou um pivô mais claro do que vale. Ó, no caso da Vale, que, claro, superar aqueles 62,60 pontos de compra, vai dar um ponto de compra igual o BRAP fez, mas isso aqui está com cara de fundo duplo. Os dois fundos aqui, importante a gente fazer essa diferença, no caso da Vale, estão na mesma região. No caso da BRAP, não. O fundo é aqui, o outro foi mais para cima. Então, apesar dos ativos andarem muito juntos, a BRAP apresentou mais sinais de reversão tendência de baixo mal do que vale. Ponto de compra, claro, dá para pensar numa uma estratégia muito parecida que a gente pensou agora do swing trade na, na BRAP. Também na Vale, mas a ideia aqui é que BRAP pelo menos teve um sinal de um quadro de reversão tendência de baixo para alta mais claro. O que a gente tem que ficar dentro então? Próximos pontos. No diário, agora superar S21,70, beleza, ganha mais força, mas onde ela fica interessante mesmo para uma compra agora é acima da média móvel de 200. 22,60. E na Brap não está marcada, mas no médio e longo prazo a gente tem que ficar atento a alguns pontos. 29,50 ali, pensando na massa histórica. E marcar também, vai. Aquele 14,60. Pensando em curto prazo. Então, apesar da exativos estarem reagindo no curtíssimo prazo, podendo levar essa alta para médio, para pra curto prazo também. Médio e longo prazo, esses ativos se travarem é mesmo, ganharem bons pontos de compra ou bons pontos de venda, aí vai demorar um pouquinho. Para a BRAP e para a Vale voltarem com um cenário de 20% para 21%, sub 100%, isso aí vai demorar um pouquinho também. Tá? Então, apesar desses ativos começarem a mostrar alguns sinais de operação no curtíssimo, né? Gráfico de 80 minutos, gráfico de ar, daqui a pouquinho se indo bem nesse momento, para mudar o quadro no semanal e a gente começar a pensar em carteira, esses ativos eu acho que vai demorar bastante. É isso aí, Renato. Mas legal que tenha essa diferença entre BRAP e Vale. Não esperava que os ativos fossem tão diferentes e até em tempo gráfico pequeno como 30 minutos. Bem interessante essa questão. Aí o Ricardo aqui mandando para Lucas, mandou uma coisa, pergunta maior ali. Lima comentando análise de Gerdau. Deixa eu ver. Questão aqui na Gerdau. Lembrando que a gente não comprou Gerdal 4 no Sing Trade, a gente comprou Metalúrgica Gerdau 4 no Sing Trade ali. Tá? Qual que é a diferença das duas? Assim como o BRAP e Vale são ativos parecidos, mas não exatamente iguais, o mesmo vai acontecer aqui no, no caso da... da Goal e da Gerdau. 10,44 ali foi o nosso ponto de compra, pelo menos o um ponto aqui. Caso da Gerdau, não era muito ponto de compra minha visão, porque média móvel de estava logo acima. A gente está falando aqui no um ativo, o caso da Gerdau, que ainda está um pouco mais fraco. Eu diria que o ponto de compra bom, você pensar pelo menos um swing trade aqui nesse, seria na máxima aqui mesmo, 22,75. Aqui... Pensando um pouco isso aqui seria um bom ponto de compra no 30 minutos. É, já está em alta ali. A partir dali começa a esperar a média de 900. Tudo bem. Mas eu acho que existe um ponto maior aqui também. Se a gente for olhar a Wagner aqui no gráfico diário, ela tinha essa resistência aqui no 22,50. Superou, deixou essa massa aqui no 22,75. E aí, bom, voltou para baixo para 22,50. Né? Quer dizer, renovou uma resistência. Deixou ela mais para cima, aí voltou para baixo da resistência original. Isso aqui me indica que a, a Guerra da 4 talvez não tenha tanta tá força assim para subir, né? Quer dizer, ela, ela superou uma resistência, mas não tanto. Então, se a gente for usar isso aqui como se fosse um filtro, né, na oportunidade da semana, a máxima de hoje começa a ser um ponto de compra 22,75. Tá? Mas é um ponto diferente da compra que a gente fez agora na Gual, porque não significa a superação da média móvel de 200. Inclusive, é para ficar atento também à máxima de hoje, agora também não é igual. Pensando em amanhã também. É, ah, mas aí o Big Pay não que que você agradeceu <laughs> a, a análise de Gerdau, eu Acabei repetindo, mas tudo bem, fica fã bastante de quadro. Ricardo, comprei 1,4% do patrimônio em cripto, a posição hoje é 2,6%. Pensando no movimento de mercado, será conveniente realizar e continuar posicionado? Pô, sua pergunta é muito boa, Ricardo. Porque ela entra num assunto que é composição estrutural da carteira. Vamos pensar um pouco na. Naquele assunto que a gente falou um pouquinho, quando a gente falou sobre, bom, eu sou conservador, moderado, agressivo, arrojado, enfim, meu perfil de investidor. Quanto que eu deveria ter em cada posição? Existe um componente estrutural nessas posições, que é, bom, eu, como investidor agressivo, vou ter de, vamos lá, 25% a 35% de Bolsa Brasileira, porque deveria ter isso porque meu perfil de risco comporta e eu preciso ter da diversificação na minha carteira. Isso é uma posição mais estrutural. Significa que o cenário ele vai, como o Martin coloca nas recomendações dele, ele vai de acho que menos um até mais um ou mais dois até menos dois. Mas a ideia aqui é que existe uma, um componente tático, e um componente estratégico, estrutural na carteira. É, por que, que eu estou falando isso? Cenário de cripto Pode ter melhorado, mas você tem que pensar na sua carteira, a composição, quanto você deveria ter na sua carteira, pensando não só no cenário, mas pensando quanto o seu perfil de risco aguenta esse ativo no máximo e no mínimo. Eu lembro que na época que a gente lançou o Hash 11, a gente falava de uma posição para o investidor agressivo, que é o perfil mais arriscado que a gente tem aqui, de uns 5% em cripto para quem desejasse, porque a gente tem uma classe de ativo ali que o investidor às vezes sente um pouquinho ali de receio ainda. Apesar de já ter ETF, apesar de já ter um monte de, de corretora de cripto, já algo mais consolidado do que era em 2020, 2013, 2014, com certeza muito mais do que nessa época. Mas o que, que eu te convido aqui a pensar? Eu acho que é legal a gente voltar agora e pensar na posição estrutural da sua carteira de cripto. Será que 1,4% não era muito pouco? Será que 2% ali não é mais ou menos o que você deveria ter mesmo, pensando nisso? Porque eu acho que agora. Você deveria pensar menos, a gente está pensando em mudar uma posição estrutural, a gente deveria pensar menos no cenário e mais em rebalanceamento. Por exemplo, se tem uma carteira ali que tem 30% em ações, o mercado acionário brasileiro dispara, sobe 100% em bobeza, essa posição de 30% vai para 50% da minha carteira. Existem duas lógicas que eu posso aplicar aqui. Uma, eu vou continuar com esses ativos aí pensando mais em tático, por um tempinho mais curto, porque o mercado brasileiro continua bom. Continuo para cima, vou ficar com 50% de ações na carteira mesmo. Ou dois, eu vou rebalancear minha carteira, porque essa posição que era para ser 30, agora está 50. Por uma questão de gerenciamento de risco, eu vou ter que vender um pouquinho de iniciativa e comprar nos outros para equilibrar melhor minha carteira. Aí você percebe como essas duas visões ali são um pouquinho diferentes? Uma, eu estou pensando, bom, o movimento está bom no curto prazo, vou continuar com essa posição. A outra, dois, pensando no médio e longo prazo, pensando nos meu de carteira, eu deveria reduzir essa posição, porque agora ela representa. Demais do meu portfólio. Então, repara como é complicado essa questão aqui. O que, que eu posso te dizer? Eu posso te dizer que o cenário de cripto melhorou mesmo. A gente tá falando aqui, vai, vamos usar o Hash 11 um proxy. Hash 11 tá ali na região quase de máxima histórica, tá avançando essa tendência de alta. 57,50, próximo ponto. Depois 69,05. Mas se a gente pegar Bitcoin dólares, vamos, agora deixa eu ver se a própria pega aqui. Acho que não, mas Bitcoin e dólares acabou de cavar a nova máxima histórica. O cenário está, sim, super positivo. O de é um primeiro ponto de compra, inclusive, comecinho ali, finalzinho de 2023, quando supera essa resistência. Aí, o que, que você pode pensar? Vou continuar com essa posição maior ou vou rebalancear? Acho que é essa é a questão que você deveria ficar uh, pensando. Tá? Aí, pensando no movimento de mercado... Dá para tanto seguir um percentual tático um pouquinho maior, mas você tem que, cuidado, não, não, não contra um, comprometer o estrutural da sua carteira. Ou seja, pode carregar essa posição um pouquinho mais no equipe, tá? na minha visão não tem problema, mas você vai ter que acertar um pouquinho o timing, que é a hora de vender e começar a deixar essa posição mais equilibrada com seus, os objetivos de médio e longo prazo. ser sempre nisso, tá? A divisão de classes já chegou na sua carteira, ela parte no objetivo de médio e longo prazo que você tem. Então vai ter tanto o componente tático, Quanto componente estrutural. Mas aí, para não estender muito esse assunto gente ficar falando só nisso, porque dá para falar bastante coisa, eu vou deixar por aqui. Aí, se é uma outra coisa, ele manda aí no chat, porque isso aí dá para a gente falar bastante, tá? Inclusive, dá para a gente falar um pouquinho sobre isso com o Martins, sabendo? Alguns dos nossos convidados ali que falam bastante sobre isso, que trabalham nessa parte de recomendação do banco sobre classes de ativos. Que aí eles fazem isso aí com muita frequência e também com muita expertise. Aí, ele é falando que ele pegou o Racional. Érica SBFG3, deixa eu só checar se eu não estou restrito nesse nome. SBFG3 não estou restrito, como é? aqui a 14.34, resistência mais forte, ali primeiro ponto de compra, tá? Pensando também já a médio e longo prazo, carteira a partir dali começa a trabalhar acima da média móvel 200. Só que você vai ter a opção de escolher. Eu vou carregar isso aqui para curto prazo, com objetivo stop de curto prazo, colocando aqui, quem sabe, a 12.35 stop, objetivo 17.35. Ou vou carregar isso para médio e longo prazo, colocando aqui um stop aqui nos 10.40, quem sabe, 30%. E objetivo ali no 19.30. Repara que nos dois casos que a gente escolhe ali tanto de médio prazo quanto de curto ou até nesse aqui, que é um stop até mais agressivo, um stop mais conservador ali, 35%, a gente está falando aqui de uma alta do, do papel com bastante potencial, porque a próxima resistência forte para SBFG é só no 20,80% da próxima, próxima resistência. Então, independente se você escolhe isso aqui comprar no curto prazo, comprar no médio prazo, tem espaço para andar esse SBFG, tem o máximo uma resistência ali no 17,20% que é fraca, no meio do caminho. Mas como a gente viu ali, cenário indo super bem para esse papel, né? Se superar 1485. Uma coisa que é legal também é o padrão de triângulo assimétrico de plataforma. Tá fazer algo mais ou menos. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso. É, não vai ficar muito bom esse padrão aqui, mas aí. É é que ela está indicando cada vez mais. E é quando cai, cai menos, vai fazendo esses fundos ascendentes. Essa resistência aqui no 14,35 tende a ser, pelo menos, a ser testada. Não ficou um triângulo tão legal, mas pelo menos a ideia que a gente tira disso é essa. Aí superou 1485, ponto de compra. A gente pode ver esse ativo retornando ali, quem sabe, para as regiões de 2021. Um movimento de mais longo prazo. Né? Porque vai ficar interessante é subir, quem sabe, 150%. Talvez precise de um bull market para isso, um mercado superando resistência, aqui no caso do Ibovespa. Esperando mais históricas a 4 e 400, mas enfim, a SBFG já começa a apresentar por dentro essa possibilidade, a gente começa já a já pensar nisso, para esse papel. E isso é interessante, então vamos ficar de olho que acho que a SBFG hoje dá um ponto de compra com o mercado melhorando daqui para frente, ou ela mesmo só esperando 14,35, não ligando muito para o restante do mercado, pode ser uma boa também. Simone pedindo por EG led 3 e Cozan, três ativos, deixa eu só checar se eu não estou restrito em algum desses. Aqui de G3, nenhum dos três a gente está recebido. Esse aqui está indefinido de médio prazo também. Suporte ali no 39,10, suporte bastante forte, inclusive, tem lá do semanal. E, e ali vai ser ponto e venda. É um ativo que, como raiz em como renda que foi. Primeiros ativos que eu vi hoje com vocês, eles estão indefinidos ali, pensando em médio e longo prazo. E no caso da G3, está perto do suporte também, assim como a raiz em tá Perdendo 39 com 10, começa a reverter esse movimento de alta, né, de definição para uma baixa. O último movimento, inclusive, era de alta em médio prazo. Mas repara, topo duplo aqui na massa histórica, aí se perder, 39 e 10 vai ser padrão de reversão em médio prazo mesmo, vai ter muito o que fazer não. Então, fica de olho, tá? Isso aqui pode ser um bom ponto tanto para você vender G3, se você vem carregando algum tempo, que é um ativo que do semanal vende altas muito, muito boas há anos, há décadas já, a iniciativa é mais antiga do que isso. O gráfico diário também se situa ali na toda vez que ela volta de 1,200, fica um pouquinho na volta a subir, fazendo os últimos movimentos aqui desde 2000 e... em 2020 chegou a perder muito dessa média de 200. Bom, desde a história inteira da g quando ela volta, ela volta, fica um pouco na média de 900 e, e depois retoma alto. Aí de 39,10 começa a apresentar sinais de reversão desse movimento. Então fica de olho. 8. 39,10 ali, bom ponto de venda. E abre espaço, para pelo menos chegar aqui. Uns 13% abaixo nesse 33,90. A resistência ali, ponto de compra 45, 45%, que é massa histórica também, vai ser um bom ponto de compra para a gente pensar na continuação desse movimento ali. Que a G3 já tem feito há bastante tempo, mas por hora é um sonho distante. 39,90%, preço coativo, está agora. Teria que subir 15% só para chegar no ponto. Então, agora eu olharia mais para as vendas mesmo, tá? Simone Risco, desse ativo, começar a trabalhar numa baixa. A letra de Braz. Tem. Até um cenário bem parecido, né? Eu vou até marcar a mesma coisa ali, aquelas... aqueles retângulos azuis que eu costumo cravar para os ativos quando eles fazem essas zonas de indefinição, né? Só para ficar mais visual quando eu pegar as próximas análises. Mas é a mesma ideia. Superou com ele 44,90 pontos de compra, perdeu esse suporte aqui nos. Quanto que é ali? Que agora tem um monte de coisa aquela região. O suporte ali fica no 39,85. 39,85 ali. Ponto de venda também começa a trabalhar abaixo também de 9,200. No caso da Eletrobras aqui. Seria algo mais de trade, não né? seria algo de carteira, pensando que, por exemplo, vender nesse ponto, imagina que ele me 6% para baixo de é 33,45, pode ser uma opção. Eu ainda acho que esse ativo está mais voltado para alta, sendo sincero, porque vamos pensar nos últimos movimentos. Apesar de ela estar mais perto do suporte, isso aqui é um fundo topo, fundo topo. Isso aqui é tendência de alta. É uma tendência de alta bem amena, mais fraca, é, mas... É uma tendência de alta ainda assim. Então, acho que ela está voltada um pouquinho mais para as compras aqui, Simone. 44,90 do seu ponto mais distante, acho que é o ponto mais importante. E, e olha o que mais com o dias, mas que a gente viu de último acontecendo aqui no Eletrobras. Mas não dá para descartar também aqui na então, 85 com ponto de venda. Né? Tanto no semanal para ela voltar para a média móvel de 200, quanto no diário. para ela começar a trabalhar numa baixa, abaixo da média móvel de 200. Rosan 3. Aí pede a Simone também com ser ativo. Aí a mesma coisa, ó. Não gosto muito desse gráfico de cossan indo cada vez mais para baixo. Tem uma linha aqui que que é essa linha Ah, uma linha que eu cravei nesses tops ali, mas se assim, não vou usar muito nessa análise não. Então tirar com a coisa, eu volto com ela. Mas qual que é o ponto aqui? Tá chegando muito, muito perto num bom ponto de venda essa coisa, inclusive para entrar short, você tem esse perfil, ó. Topo, fundo, topo inferior ao outro, fundo. Perdendo esse ponto, vai entrar embaixo de médio prazo, não vai ter muito o que fazer. Tá? Porque já vai ter esse movimento aqui, ó. Que na minha visão já vai caracterizar como uma tendência de baixo de médio prazo perdendo ali. Então tem que tomar um pouquinho de cuidado com esse ativo. É, 15 com 25 ali é o ponto mais importante. E aí, primeiro stop ali, primeiro, quer dizer, stop não, primeira parada para esse ativo. se perdeu 15 com 25. Coisa de 14% para baixo naquele é é 3,10 que é um ponto de. Até do semanal, né? O ponto de suporte mais voltado para inclusive, no curto prazo está em tendência de baixa já. Quando perdeu esse suporte aqui, foi o ponto que entrou embaixo. Abaixo baixa média é de 9,200, coisa parecida que a gente viu para a para a Edge aqui, por exemplo. E já está caminhando nessa baixa no curto prazo. Perdendo 5, 25, essa baixa vira de curto prazo para médio prazo. Então tem que ficar de olho. E por último aqui, né? Ultimativo, antes da gente atualizar os stops e para a reflexão do dia, o Guilherme Zanotto pedindo por pets. Falando que está vendido ali pedindo para ajustar os stops. Bom, dependendo de quando você ficou vendido. Pode ser que você já esteja com uma baixa renta... alta rentabilidade aqui. Ah, entendi. Já Já vi até exatamente o preço que você pegou. Achei interessante, sim. Acho que foi algo mais voltado aqui no gráfico de 30. Guilherme, vamos dar uma olhada, vou montar o swing trade aqui e pensar como é que eu faria. Mas eu acho que foi uma boa, porque Pets ó, já está começando a dar sinais. O que, que ela acontece? Está embaixo de médio e longo prazo. Né? Se a gente pegar esse aqui, ponto e ver, não vou nem pegar o topo, já caiu 83% ali desse ponto. Aí na mínima, do ponto tá agora, já caiu 78%, quase 80%. Ela deu sinais de que bateu uma de móvil de 200% e está retomando essa baixa de médio e longo prazo. Aí por isso que eu estou com esse canal aqui de baixa é marcada na Pets. Ele não foi embora, pelo jeito está vivo e forte ainda. Mas vamos falar de superação. Aqui no gráfico de 30%. Eu acho que você vendeu aqui, né? Mais ou menos isso aqui, quando eu perdesse o suporte. Imagino que tenha sido isso. O jeito que eu teria montado essa operação seria mais ou menos com o stop aqui, Quase Vamos ver onde é que ficaria meu objetivo. 10%? É né? meio agressivo. Bom, tem duas opções. Ou teria colocado esse stop mais longo, e eu acho que o um mais curto ali, né? Que agora é fácil falar com o gráfico já caminhando. Mas talvez o um mais curto até, até pego. É. Eu não, não costumo deixar muito superior a 5% os stops, são os mais curtos já foi. Eu vou assumir que você entrou com esse mais longo. Aqui no 405. O que, que você pode fazer? Aperte o stop. Trazer o stop aqui na minha visão, já dá para trazer até para 4,50 ali, região do de 200, deixar bem apertado e quase no positivo essa operação para você. Deixando 4,48, Porque um pouquinho acima do 4,46, que é onde está marcado esse topo, e segue o jogo. Mas acho que você fez um bom swing de O papel, inclusive, está performando. Ainda bem do seu ponto, agora é só a iniciar o stop, porque esse candle aqui não é muito legal para o seu caso. Isso aqui é um queda de reversão, tá? Se o pé de fechar desse jeito no gráfico de tende a reverter o movimento nos próximos dias. Então, fica de olho. Stop, minha né, visão no 448, um pouquinho acima do 446, que a gente marcou aquele topo. E aí segue o jogo. Falando em ajustes de stops, vamos lá para os nossos. A gente tem agora preciso ver né, se essa venda de CVC está em aberto ainda, mas a gente tem todas as operações agora para acompanhar. O número aumentou, né? Agora, toda a operação que a gente é, aciona aqui, a gente vai para nossas recomendações, inclusive só agora, agora. acionou hoje e pera também. Então, tem que colocar esse pera aqui também. Então, vou começar por essa Ipera. já que é o ativo que pelo jeito acionou depois. Tirar o zoom aqui e pera. Entrou nessa aqui. Stop é um 3309, por enquanto deixar onde ele tá mesmo, tá? Depois eu passo ele para a parte de acompanhamento da planilha. E aí vamos falar dos que já estavam abertos antes aí, do mês que eu chequei. Igual ao 4. Nosso primeiro stop estava em 10:09, por hora vai ficar por aqui na parte da tarde, já pensando em trazer para esse 10:22. JBS, uma operação que a gente carrega de ontem, já tá ali no positivo. Stop estava no 2204 ainda na posição inicial, vamos trazer ele para cá agora, ó, 21 e 62 naquele próximo topo. Então quem entra na JBS atualizar o stop, já está caminhando bem na direção do objetivo e essa aqui especialmente a gente vai prestar atenção a CVC, tá quase no objetivo, a gente entrou ela aqui no 284, a gente vai trazer o stop para 284 00 não quero mais risco nessa operação de violino. Inclusive, já está um bom ponto de stop, mas a ideia nessa operação de CVC é quando chegar perda desse suporte de 2007, trazer tá stop para 0 a 0. Chegou perto desse ponto, até passou um pouco, na verdade. Então, stop no 0 a 0. E a última de hoje é Embraer, que está com o stop inicial naquela região 33,93 por hora, também deixar onde ele está. Então, ajuste aqui em JBS CVC e pera, depois eu passo para cá. E lembrando que a gente vai ter mais duas atualizações nessas operações aqui. As duas site da corretora, depois o diário do grafista para o dia seguinte. Mas é isso aí, pena Bora então para a reflexão do dia? Bora vamos lá então. Pode soltar a vinheta aí, vamos lá. Vamos lá pessoal, o tema que venceu hoje é do Maurício. Ele traz o seguinte: tempo para segurar. E aí ele coloca aqui: abro aspas. Qual o tempo considerado ideal para segurar um ativo quando a bolsa está de lado? Independentemente da performance do ativo? E aí aqui eu quero trazer três pontos que eu me faz questionar se vale a pena ficar com esse ativo ou não, tá? Vamos lá. Primeiro deles, eu acho que esse é o principal, tá? Você esquece o todo e olha justamente para um ativo. Eu vou dar um exemplo aqui, tá? Você está com um time de futebol e aquele teu jogador o centroavante, o homem do gol, não está tendo uma boa partida. Você vai olhar e você vai trocar ele por um outro atacante, por exemplo. Você já olha e fala assim: meu, pô, já errou demais hoje. Tá? Então, o que, que é um cenário onde o ativo desconfigurou? Tá? Vamos lá, vamos trazer aqui para gente um. Vamos pegar um Ibovespa, tá? Então aqui vamos lá. O que, que é o desconfigurar? Eu vou, eu vou trazer aqui o gráfico, tá? Eu vou trazer aqui o gráfico para gente trazer o qual? O o... Vamos trazer aqui, ó. É isso aqui, ó, tá? Eu vou trazer isso aqui para vocês e nós vamos desenhar juntos aqui, tá bom? Uh, deixa eu só fechar isso aqui para mim. Pronto. Então vamos lá. Você tem um gráfico onde você tem aqui uma tendência. Uma tendência de alta, tá certo? Ele está fazendo o seu zigue-zague. De repente, o gráfico faz isso, ó. ele falha, começa a falhar. Falhou aqui num novo topo, falhou aqui num novo fundo isso aqui, ele começa a fazer isso, ó, tá? Ele começa a fazer isso. Só que já é uma desconfiguração de um movimento de alta. Vou dar um exemplo. Ibovespa, aqui, ó, tá vendo? Isso aqui, ó. Então, ó, pra cima, para baixo, para cima, para baixo. Repara, ó, esse fundo é maior. É maior. É menor do que esse. Esse topo tá aqui. Mas esse fundo já é maior do que esse. Isso aqui, ó, você poderia colocar assim, ó. Só aqui. até aqui, ó, você tem um topo, um fundo, um topo. Aí você tem um fundo. Até aqui, se dá para falar assim, tendência de alta, ó. Aí ele faz esse topo e volta aqui. Quando ele volta aqui? Como ele não perde esse fundo, só que não é uma tendência de baixa, só que já desconfigurou o movimento de alta. Então a partir daqui você já pode pensar, por exemplo, num, num ativo como esse que você pode falar assim, só que já não serve mais para mim. Mas aí ele pega ele faz isso aqui. ó. Aqui virou uma alta, ó, tem um zigue-zague. se Vocês estão enxergando isso, né? Aí ele volta aqui de novo, aí ele faz de novo, só que ele não, não evolui. Aí de repente ele vem e ele perde todos esses suportes aqui, ó. E, e trava bem aqui, ó. Quer dizer, desconfigurou de novo. Aí, beleza. Aí ele vai, faz um topo, faz um fundo, faz um topo. Entrou em alta de novo. Aí ele vem aqui, ó, e testa de novo esse suporte. Quer dizer, desconfigura tudo de novo. Então, isso aqui é um cenário de um gráfico totalmente desconfigurado. Então, esse gráfico, quando você começa a perceber, tá? Ai, mas isso é meio confuso, hein, Perina? Tá, então vamos lá. Vamos trazer de uma forma mais simples. Ele começa a trabalhar ora acima. Hora abaixo. Hora acima. Hora abaixo. Da média. É um, provavelmente é um cenário desconfigurado. Tá? Deixa eu ver aqui um outro gráfico. Isso aqui, ó. Acima, abaixo. Até aqui tudo bem. tava para cima. Aí ele começa acima, abaixo. Acima abaixo, acima, abaixo. Isso aqui está desconfigurado de novo. Ah, mas agora ele está entrando de novo. Tudo bem, agora ele está entrando de novo. Mas quando um cenário começa a desconfigurar, mostra para mim que ele está perdendo força. Principalmente quando ele alterna. Ora acima da média, ora abaixo. Tá. Vamos lá. Eu identifiquei que o ativo está né, desconfigurado. Eu posso sair. Só que para eu sair, eu não gosto de sair simplesmente porque ele desconfigurou. Porque às vezes ele desconfigurou por conta de um cenário, né? Às vezes o que eu gosto de fazer é incluir essa pergunta: eu tenho outra opção? Porque às vezes o papel desconfigurou, mas o mercado continua o movimento e aí eu compro. Eu vou para outro, independentemente da performance. A gente faz muito isso na carteira. Ah, o papel está travado ali. Tem um outro que tá dando uma esperança de que pode andar mais? Bora. Uma outra opção é o que? É mudar a configuração tática da carteira. Aqui eu também estou falando de alocação barra risco barra aumentar ou diminuir exposição. Eu vou dar um exemplo aqui. Você está lá com o um papel, o papel está meio de lado. Tá certo? Você quer mudar a configuração tática da sua carteira? Eu quero ir para mais agressivo. Você compra um outro papel que talvez esteja num momento que pode dar porrada. Você quer reduzir a carteira, quer reduzir risco. De repente você pega esse papel que está de lado. Fala meu, quer saber de uma coisa? Eu vou botar no bolso isso aqui, vou reduzir o risco, porque o meu stop tá mais aqui embaixo. Eu vou dar um exemplo, tá? Eu tô com um papel aqui, tô com um papel comprado. Vamos imaginar que fosse o Ibov, tá? O Bova11, vai, pronto. Bova11, tô com ele comprado. Deixa eu apagar aqui, tá? Tô com ele comprado, bonitinho. Né? Tô com ele comprado aqui. Aí você fala, onde está o meu stop? Ah, meu stop está aqui. Ah, mas eu quero reduzir o risco da minha carteira. Pô, o papel está de lado? Sai isso, é isso aqui. Qual que é o teu ganho? Vamos imaginar. Ah, eu comprei o papel aqui. Estava com o stop aqui embaixo, subi e estou com o stop aqui agora. Ah, beleza. Pô, se eu estopar isso aqui, eu elimino esse risco. Boto ele no bolso. Vou dar um outro exemplo. Num, num qual que a gente está aberto? Use Minas. A gente soltou recomendação, a gente está com o preço aqui, mais ou menos. Vamos imaginar, eu não sei qual que é o meu stop de cabeça, mas vamos imaginar que o meu stop esteja aqui. Eu quero mudar o perfil da carteira. Pô, quero colocar menos risco. Quero diminuir o risco da minha carteira. Pô, se eu deixar o stop aqui, eu ainda vou estar. Tá, eu ainda estou com risco razoável. Daqui até aqui, né? Eu deixo seis no na mesa, beleza, mas do que eu comprei, eu fico com três, tá bom. Mas se eu colocar no bolso agora, uma vez que ele tá travado, eu já coloco uma parte aqui de ganho, tá certo? E elimina esse risco. Então eu saio de, um, de mais dois. Pô, legal. Ó, até aqui tava uma beleza, ó. Fundo, tá certo? Aí agora ele falha, volta aqui, mas falha aqui também. Então, veja bem. Mudar a configuração tática, aumentar risco, diminuir risco, trocar por um papel mais defensivo, Ah, esse beta aqui desse papel é muito... Também são caminhos alternativos para você, quando você identificar que o cenário desconfigurou do ativo... Você pode fazer e isso eu faço muito aqui nas nossas recomendações, nas nossas, é, nas nossas carteiras também. Quer comentar mais alguma coisa, Lucas? É bem, acho que nesse coisa aqui nesse ponto tem uma coisa rápida. Só que, na minha visão, o, a ideia do tempo da operação ele é consequência do movimento e dos pontos que eu escolho. Eu só tô operando um gráfico que você é, compara com o um semanal, é, se eu vou ter um tempo de operação médio ali, se eu estou escolhendo é 30 minutos com um tempo mais curto, coisa dois três dias, mas ele é consequência do movimento que eu quero pegar, dessa estratégia que eu montei, eu acabo não pensando tanto assim, ah não, eu vou entrar nessa operação, ela tem que durar em três quatro dias, ou vai durar dois três meses, quer dizer, eu entro para pegar um movimento, se esse movimento ainda é possível, ainda é o cenário, ou ele não tá acontecendo, por exemplo, entrei numa tendência de alta. E o ativo continua essa tendência. Eu penso mais dessa forma do que pensando no um tempo mais rígido aqui. Eu acho que eu inverto um pouco a lógica do Maurício, mas eu penso dessa forma aqui mesmo. Tá? O tempo da operação é mais consequência da minha estratégia e do tempo gráfico que eu escolhi operar do que de uma meta rígida que eu tenho de tempo. Ah, não, isso precisa performar em três meses e não tem que sair. Eu acho que é isso, Pedro. Coisa rápida aqui mesmo, só para falar um pouco dessa questão, ali, dessa lógica que eu acho que é um pouco diferente para mim. Boa. Não, é, é isso aí. E aí cada um também vai ajustando. A gente trouxe uma ideia, trouxe outras ideias, você, você incorporou mais coisas aqui. E aí o Maurício e, o, e outros também que estão acompanhando vai entendendo, ele vai vendo o que faz sentido para cada um. Pessoal, chegamos a mais um final de Dominando da Bolsa. Quero agradecer mais uma vez a presença de todos, agradecer a audiência, desejar uma excelente terça-feira. Um grande abraço e amanhã tem mais, pessoal. Até amanhã, pessoal.